Bessinha, tá sem áudio, meu amigo. Tá sem áudio. Fui obrigado a entrar aqui, dar boa noite para nossos amigos aqui. Bessa, dá uma arrumadinha no teu áudio que eu não faço entrada aqui para nossos amigos. O pessoal tá chegando em peso aqui já, né? E eu já vou convidar nossos amigos também. Quero agradecer que todo mundo que tá chegando aqui. Daqui a pouco a gente já vai falar o nome de quem tá chegando aqui também. E já vou chamar o nosso amigo Maresia, enquanto o Bessa arruma o áudio dele. Daqui a pouquinho tá ativo aí junto com a gente. Vamos lá, Maresia. Coloca o áudio aí, meu amigo. Fala, refrigerista! Pô, essa tá demais, hein, cara? Semana passada esqueceu de colocar a gente ao vivo. Hoje tá sem som. Mas, rapaz, Verdade. graças a Deus todo mundo bem. Uma ótima semana Com para certeza. todos nós. Um assunto muito legal, né, Maicon? Um assunto Opa, com que certeza. vai pegar hoje para todo mundo aí. Então, assim, quero desejar para todos uma ótima semana. Uma semana abençoada para todo mundo. Aproveitando, Maicon, já chama aquele nosso amigo que tá bem pertinho da gente ali, 10 mil quilômetros. Do Para ladinho, né? poder. Do ladinho, Tá com do ladinho, certeza. né? Vou, Chamou já vou chamar o grande Rodrigão. Rodrigo Mem lá de Portugal. Boa noite, Rodrigo. Fala, refrigerista! O bordão mais falado hoje no Brasil. Brincadeira, cara. Tá quase que nem o do Milton Verdade. Neves, hein, já. Verdade. E aí, meus amigos, Tudo como é que bom, vocês meus estão? amigos? Tudo Pô, não certinho, entrega o graças a Besta, Deus. não, Marisa. Só porque a semana passada a gente começou a fazer o programa e não tava no ar. Hoje ele falou sem estar com o microfone. Tá tudo certo, velho. Tamo junto. Verdade, E verdade. hoje, sensacional o tema, hein? Sensacional. Infraestrutura. A gente já fez um aquece ali e tem muita coisa para falar, muita, muita coisa. A gente preparou um roteirinho aqui de sequência, mas já surgiu algumas ideias ali, alguns toques que a gente tem que falar com o pessoal. A gente sempre tem algo para aprender, eu creio eu, né? Ainda mais com infraestrutura. Tem está sempre se atualizando, mudando técnicas. E o nosso especialista aqui hoje, né? Todo mundo sabe como ele trabalha, que é muito legal aí. Uma técnica muito boa. Eu gosto, eu quero aprender também. A gente vê ele sempre trabalhando, colocando os stories, gravando os vídeos para o YouTube. Ele sempre tem uma coisa nova para aprender. E a gente já quer também que o pessoal deixa muita pergunta aqui hoje, né? Vamos Ô, movimentar Maicon, esse, hoje é essa meu dia live de aqui hoje. vereador. Demorei É? para falar, já tem mais de 120 nego aqui, mas vamos dar boa noite para a galera que escreveu Aproveita. aqui. Neto Melo, que foi o primeiro aí, Frio Máximo, Ave Saúde Pimenta, tudo seu Missumoto. A galera tá toda semana. Que bacana, cara. O André Que legal. Luiz Folha, o Japa do Puri, Vinícius Amaral, AG Refrigeração, Renatão, da RSA, lá o Strapason. Rafael Vinícius, Apolinário, Luiz Eduardo, Refri Regis, Alisson, Carlos Eduardo, Tauão, um abraço, meu amigo. Thaís de Moraes, Luiz Eduardo, Toshio. O Toshio, não lembro dele, é a primeira vez, Toshio, conta aí pra gente. Barrige, já falei uma ou duas vezes com o Barrige. 4A Refrigeração, seu Lino, um abraço, Lino. Elvis Tony, Ana Carolina, Oxi Frio, Brunão aí, Bruno Alexandre, Rodinelli, Márcio Divino. Vamos lá, quem mais aqui? Marvibel Climatização, Joab Henrique, Adriano Lima. Adriano não costumo falar, hein? Porque eu acho que é uma maresia. Milton Carlos, o Marno Refrigeração, João Carlos, Joseli Eli. A gente se fala muito de domingo também durante o Café do Jovem, a gente fica trocando ideia ali. Eu, ela, Legal. Barride, pessoal. João Júnior, Francisco Gilmar, Márcio Gimenez, Janesson. Ixi, rapaz, deu até um pulo aqui, ó. Deixa eu lá. Quer tomar uma aguinha, Rodrigo? Ah, tamo junto, cara. Leandro Trematório, é que muita gente de uma vez, ó, 160 nego. Fui demorar para falar, rapaz, olha. Tem que falar um pouquinho. Léo da Climacool, vamos lá. Quem mais está por aqui com a gente? Márcio Brenner, Leandro Salles. Examinei. AVAC Tecnico, conhece, Michael? Opa, com certeza, hein? Parceiro aqui da Alexandre cidade. Abração. Grande Alexandre. Tadeu, Robson. Quem mais? O seu Rissal sempre com a gente aí. Ó, já começou, vai favoritando as perguntas, que já tem pergunta aí, hein? Nem começou e já tá beleza. E Douglas Vander, muita gente chegando aí, já batendo quase 200 pessoas aí. Vocês me permitem Legal, dar hein? os aniversariantes da noite? Dar parabéns pra galera? E aí, ao Com longo do programa, a certeza. gente vai interagindo aí, o Leno, o Genisval, Com certeza. o Francisco Com chegando certeza. aí. Então vamos lá. Aniversariantes da semana tem o Robson Rito, da Comfort Service. O Toninho Clemente, professor Toninho Clemente lá do Senai. Um abração, Toninho. A Neide Oliveira da Fujitsu. O Marins do Rio de Janeiro. Já ouviram falar nesse rapazinho também? José Langoni. Denis Ramaciotti. A Maria Alice da LG. Gente boníssima. Wagner Bento lá de Fortaleza. Segue a gente direto. Márcio Castilho da Termocursos. Diógenes Schwindel.
O Marizis quer falar esse nome. A gente trocou hoje a ordem por causa desse nome aqui. Por causa Já do falei que Jorge isso é Santana. bullying, hein? Eu já falei que isso é bullying. Não, bullying eu ia falar. A gente chamou o Gaivota. A gente ia chamar o Calopsita, mas aí você não ia ser problema você falar o Calopsita. Aí ficamos com o Gaivota. E o Vitor Cruz, lá do Espírito Santo, que é amigo do Marizia. Qual é o nome da empresa dele? É a Cruz Refrigeração? Refrigeração Cruz. Um abração, Vitor. Felicidades a todos vocês aí. Agora, antes de Parabéns, dar o nosso seu amigo. recadinho, Michael, vamos puxar o nosso locutor para a tela? Lá de Adamantina. Com certeza, vamos chamar o grande Rogério, nosso locutor. Oi, Boa boa noite, noite, Rogério. gente. Tudo bem? Boa Tudo noite, bem, graças a Deus. Marizia. Boa noite, Rodrigo, Boa noite. Michael. O Bessa Boa deve estar noite. chegando por aí daqui a pouquinho, né, gente? Sim. Boa noite. Boa noite ao pessoal da família Inverter que está aí, todo chegando já, ao pessoal do 0800, ao pessoal do Fala Refrigerista que não perde uma. Ao seu Luiz Roberto, boa noite. Boa noite, Ao Luiz Roberto. Estava comigo agora há pouco na live, já veio para cá já. É isso aí que eu gosto, gente. Sai de lá, vem para cá já, que aproveita e embala uma na outra, né? Muito bom. E hoje o tema de hoje é legal. fantástico, né, gente? O Fábio, boa noite, Fábio. Tá? O tema de hoje é muito bom. Estava comentando na live agora há pouco lá. Marcelão, boa noite, Marcelo. Tudo certo? Logo, logo está por aqui, Marcelo. Não, vai falando aí, Rogério. Eu vou puxando boa noite, porque tinha muita Boa. gente, eu fiquei devendo. Eu tô puxando os boa noites aqui enquanto você fala. Sim. Então, a live de hoje eu estava até comentando, né, antes de vir para cá, sobre questão de infra, tá? Muita gente tem dúvidas, muita gente às vezes não sabe cobrar, até precificar. Então, é bom a gente tratar um pouco desse assunto e estamos trazendo aqui para falar conosco um expert no assunto para poder dizer o que pode, o que não pode e dar dicas aí para vocês. Então, fica conosco até o final da live. Que sempre tem informação. Vocês gostam lá do Roberto Messias, que as dicas que eles passam? Aqui, hoje, está continuando essas dicas. Essas dicas aqui com o Luiz Fernando, coisa de campo, coisa mesmo que pega a mão na massa ali, onde que vai fazer o serviço e mostra ali como que faz. Não tem só teoria, não. É prática mesmo, tá? Então, fica conosco até o final. Daqui a pouco a gente tem muita coisa para passar. Nosso Tem amigo mais? voltou, vamos puxar aqui para a tela. Bessa já está aí? Bora, vamos ver se vai. Opa! Opa. Enquanto isso, o Maicon vai puxando aí, vai Com dar um recado certeza. para a galera, né, Maicon? Com certeza. Enquanto o Bess está arrumando o áudio dele ainda, eu já vou dar o recado que eu gosto sempre de convidar nossos amigos que estão chegando aqui na live, vão prestigiar essa live técnica que a gente quer trazer para vocês. Já peço para vocês se inscrever no canal que vocês estão assistindo esse conteúdo, né, essa live. Se está assistindo o canal Fala Refrigerista, se inscreve aqui no canal, deixa aquele like nesse vídeo também. A gente percebe que tem muito pouco like. Então, o like é um termômetro que a gente vê que vocês estão gostando do conteúdo. Então, já deixa aquele like nessa live também, né? E compartilhe essa live com seus amigos, nos grupos ali de WhatsApp, no Instagram, no Facebook. Então, compartilhe para a gente entregar esse conteúdo para muito mais técnicos, né? Compartilhe também se você está assistindo essa live pelo canal do Rodrigo Men, VRF. Compartilha, se inscreva no canal dele também. No canal do Maresia, também se inscreva no canal dele, compartilha. No canal do Rogério, se inscreva, compartilhe. Vamos crescer todos os canais juntos, né? Para entregar esse conteúdo para muito mais pessoas, muito mais técnicos. No canal do Grande Bessa, no MB Climatização, se inscreva no canal dele também, compartilha. No canal da Arcontec Refrigeração também, compartilha, se inscreva. E a gente tem também o grupo de WhatsApp, que é um grupo fechado, né, Rogério? Que é um grupo que a gente traz informação. Amanhã a gente vai postar um conteúdo que tem para colocar também da live passada. A gente vai postar amanhã esse conteúdo. E a gente gosta sempre de trazer um grupo fechado para não ter aquele muito muita mensagem, acaba se perdendo. Então, um grupo fechado, a gente coloca o assunto lá. Vocês querem algum manual aqui na live, algum conteúdo? A gente consegue colocar nesse grupo do WhatsApp. Tem alguma coisa específica que a gente não falou aqui na live? Chama a gente no privado, no grupo. A gente consegue jogar lá nos grupos também. Não podemos esquecer do nosso grupo de Instagram, né? Então, arroba Fala Refrigerista. A gente vai fazer esse canal lá no Instagram crescer bastante. Tem muita coisa legal para a gente colocar lá também. Então, acompanhe nossas redes. Daqui a pouco o Bessa coloca aqui o link do WhatsApp e coloca também o nosso Instagram lá do Fala Refrigerista também. Legal, né, Rogério? É isso aí, né? Já tá. Já Show tá de bola. certinho. Tudo Fechou, que certinho, legal. Marco. Beleza, tudo Que certinho. legal. Vamos para a nossa agenda? Podemos já partir para a Com agenda já que certeza. nós temos? Nós temos hoje agenda no dia 28 do 7. Agora, é quinta-feira, é isso? 28, 28 do 7. Deixa eu ver, pegar aqui, voltar aqui. Vai ser na 28 do 7 em Cuiabá, isso mesmo. quinta-feira, em Cuiabá. 28 do 7. Em Cuiabá vai ter o Encontrão Climatiza Samsung, gente. Então, quem aí da região de Cuiabá, cidade de Cuiabá,
todas as cidades próximas ali, aproveitem, tá? Que vai ter a Samsung lá, vai ser na onde? Vai ser na Avenida Miguel Sutil, 2050, Jardim Leblon, tá? Vamos colocar o link aqui, deixa eu pegar aqui o link. Você pega aí, Marcos, você tá no jeito aí? Coloca o link para você se inscrever. Sim. Isso é no dia 28/7 para o pessoal lá da região de Cuiabá, tá? Mato Grosso. E também em Recife. Recife vai ser dia 4/8 em Recife. O encontrão também climatiza Samsung. Esse já vai ser no Hotel Beach Class Convection, na Rua Maria Carolina, 661, na Praia de Boa Viagem. Tá? Então, estão todos convidados. Cuiabá, agora na quinta-feira, e dia 4/8 em Recife. Pessoal aí do Nordeste, todos convidados. E o Bessa também, ele está com os links, porque no dia desses cursos que a gente tem, o Gaivota passou outros links para a gente, da Samsung ela vai ter curso de VRF também em outros horários. E o link para inscrição é diferente, tá? O Gaivota já mandou no WhatsApp do Bessa ali, então a gente vai colocar para vocês também, é um link diferente, tá? Tá fácil aí, Michael? O link, não, você não pega aqui. Drive... Não tem aqui. Espera aí que já vamos ali... Já vamos colocar na tela para ninguém perder essa informação, né? Não, rapidinho, já está aqui na mão, ó. Então eu vou pôr o link aí de inscrição do Samsung Climatiza, das 9 às 13. Esse daqui é do dia 28/7, lá em Cuiabá. Por aqui, ó. Foi. Legal. Já foi em todos os... Todo mundo já recebeu a mensagem aí com o link. Certo, que é esse daqui, ó. Olha lá, convite é do Rogério, vamos pôr a fotinho do Rogério. Ah. Isso. Então o link está aí para vocês se inscreverem lá. Vai ter também a Samsung está promovendo uma coisa bem bacana, agora o Gaivota está com eles também, né? Está promovendo uma coisa bem legal, que são essas ações, esses cursos. Então ele essa semana, daqui a pouco ele conta para a gente, né? Vai fazer umas instalações ao vivo, e tem não só de multi, como ele trouxe hoje para a gente de VRF também, da Samsung. Fiquei muito feliz, eventos paralelos aí na mesma data. Legal. Assim é quando muito quiser. Tá pronto, Bessinha? 4/8. Pronto, Bessa? Bessa, tá pronto? Ô, cowboy! Rapaz, entendeu? O trem deu uma envergada aqui no meio, bem na hora do cavalo foi partir aqui, ô, Maicon. Mas ao vivo é assim mesmo, e a gente dá nossas desenroladas aqui. Boa noite a todos, boa noite, meus amigos, a audiência. Estamos aqui com mais de 200 pessoas, agradecer a galera que está forte junto com a gente aí, aos nossos grupos, Fala Refrigerista, que sempre reforçando nossas mensagens e nossos convites. E vamos seguindo aqui. Vamos agradecer aos nossos apoiadores, né, turma? Primeiro vamos começar pela Eugin, mandar um forte abraço lá pro Rodrigão, pro Marcelo, para toda a equipe de marcha, a Ana, todo mundo que sempre nos apoia lá na Eugin, mandar um forte abraço a todos. A Família Airshield, o Fábio, a Val, o seu Assis, todo mundo que também sempre nos apoia, um forte abraço, produto top demais, a gente utiliza nas nossas manutenções, inclusive o Gaivota também, daqui a pouco a gente fala sobre isso aí. E a Apex, nossa Família Apex, mandar um abraço para a Jussi, para o Edson, para o Joãozinho, todo mundo que sempre nos dá um apoio, o Francisco, o Luciano, que sempre está aqui nos comentários, em todas as lives, nos acompanhando, nos prestigiando. Mandar um abraço para todo mundo lá de Blumenau, que faz parte aí da Família Apex. Fechou? Paz, e antes de chamar, deixa eu só mostrar um comentário aqui. Rafael, você deu uma sugestão de programa aqui? A gente já foi os nossos recados, agora tem o nosso parceirinho que está aqui embaixo, mas eu acho que tem um convite de um camaradinho aqui, não tem? Deixa eu ver se eu consigo achar aqui, galera. Façam uns comentários aqui, só enquanto eu acho. Ó, os caras estão querendo arrumar. É para ele que eu tava falando, Marizinha. Ô, Rafael, aqui a gente não gosta muito do Job. A gente não se dá muito bem com o Job. O Gaivota também, eu acho que não conversa muito com o Job. Eles são até... Mas seria uma coisa legal, viu, cara? A gente convida eles para uma treta técnica aqui. Vamos chamar a live. Chama treta técnica, né? Vamos chamar a treta técnica. A gente chama de mega live da treta técnica, porque a gente fica 15 horas aqui facinho tretando. Sensacional. É brincadeira, viu, Job? Ó, os caras levam a sério depois. Não, os caras acham que ninguém fala com ele. O Bessinha tá ajeitando aqui para fazer um comentário. Tá trazendo um convite. Ó, e a galera em peso aí. Eu, Marcelão, também dando quem não conhece o Gaivota ainda, escreve aqui nos comentários quem que é esse rapaz.
Palhaçada, né, velho? Palhaçada. Aí. O Marcelão mandando um abraço pro Beto mesmo. Aí, que é o coach da rede social. Ô, meu clone, eu não arrumo confusão nunca. Imagina, cara, eu sou da paz, não tenho treta. Bora lá, acho que aqui já tá no ponto. Vamos ver se nós, a gente consegue botar pra rodar aqui. Tá, é com muito... O Gaivota pra falar um pouquinho sobre ar-condicionado. Vai ser um super papo, tá ligado? Galerinha, estamos aqui com o nosso... Fala, mano refrigerista! Fogo. É com muito prazer que convidamos Luiz Fernando Gaivota para falar um pouquinho sobre infraestrutura de ar-condicionado. Vai ser um super papo, tá ligado? Aí sim, mano, fode. Filho, tá aprendendo, a criança tá aprendendo ainda. Ele tá aprendendo a falar ainda, gente. Ele tá... Rapaz simpático, hein? É, galera, a gente é com enorme prazer que a gente convida esse cara aqui, que é um... A gente sempre está junto nos eventos e também acompanha ele há muito tempo, para falar sobre infraestrutura, sem delongas, nosso amigo lá de Pirituba City, Luiz Fernando Gaivota. Boa noite, Fernandinho. Muito boa noite, pessoal. Primeiramente, quero agradecer o espaço, agradecer a todos vocês e agradecer a todos que estão assistindo essa live, porque o que vocês têm de mais especial e de mais caro, vocês estão dando para a gente, que é o tempo de vocês. Legal. Espero que a nossa conversa seja bastante interessante para nós todos, né? Toda vez que a gente faz um debate ou uma live, que nem você estava comentando, eu e o Job ali debatendo, na verdade a gente está crescendo também, entendendo como funciona o mercado, como funcionam os clientes, então cada vez mais somar. Essa é a ideia. É legal, cara. E isso é tão real que até no Esquenta aqui, que a gente estava nos bastidores, a gente puxou ali um bate-papo no Instagram, era isso, a gente ter essa troca. O Rodrigo tem toda uma vivência de projetista, que é um cara que normalmente a gente xinga pra cacete, e a gente tem liberdade para conversar, brincar com ele. Cara, quem executa projetista, não Rodrigo. Você sabe que você e seu irmão, vocês só se dão bem fora do horário comercial. Mais ou menos. É, brincadeira, que é fato. Não, cara, a gente se respeita muito, tem que se respeitar muito um outro, ele no quadrado dele, eu no meu. A gente dá pitaco um outro, mas assim, às vezes, então, se completa, isso que é legal. E um aprende com o outro constantemente. Eu acho que a empresa não pode ser setorizada. A gente tem que fazer como todo, como uma obra. Se a gente setorizar a obra, se a gente começar a tretar com o gesseiro, tretar com o encanador, tretar com o eletricista, a obra não vai para frente, meu irmão. Então, quando a gente vê a obra como uma coisa nossa, uma responsabilidade nossa de fazer rodar, fica muito mais fácil a nossa vida. Ah, fica muito mais fácil. Posso já pegar um gancho nisso? Claro. A gente sabe que a gente que está em campo todos os dias, cada hora numa casa ou num apartamento, numa obra diferente, a gente tem muito problema com arquiteto e com o empreiteiro da obra. E o que a gente faz de mais errado é arranjar confusão com esse pessoal, porque normalmente, quando a gente executa um trabalho legal, explica tecnicamente o porquê que não pode colocar a evaporadora naquele lugar, dentro de um móvel, esconder a unidade externa dentro de um móvel, como muitos arquitetos querem fazer, quando a gente explica isso tecnicamente, mostra, prova para o cliente, para o arquiteto, que a forma que ele está fazendo não é a forma correta, a melhor forma para ter uma performance, ou até mesmo um cliente que está gastando 20, 30 mil reais de ar-condicionado ali, não vai funcionar corretamente se fizer como está ali no projeto, e mostrar para ele qual é a forma certa de se fazer, normalmente você pega esse cliente para você. Então, ao invés de fazer uma obra para ele, você vai fazer várias obras para ele. Então, a gente briga muito com o arquiteto, com o empreiteiro, mas aí a gente está brigando com o nosso cliente, então a gente não pode brigar com o nosso cliente, a gente, ao contrário, a gente tem que colocar ele do nosso lado. Com o nosso cliente e com o futuro cliente, né? Que pode trazer vários, o arquiteto ele tem muita obra. Então, exato. Se você, em vez de brigar, instruir, trocar uma ideia, nem sempre é fácil, mas na maioria das vezes é assim, instruir você ganha mais um potencial cliente que vai te trazer muito serviço. Exatamente. Ninguém tem vontade de jogar da sacada do 19º andar, mas a gente não leva. A vontade dá, com certeza, mas só que é aquela, a gente tem que ter um jogo de cintura ali
e algumas vezes a pessoa fica debatendo, não, não quero, não quero, não quero. Algumas vezes é melhor você não fazer um trabalho para essa pessoa, para que futuramente você vai ter problema, assim, coisa de 2, 3 meses, você sabe que vai dar ruim, então é melhor não fazer um trabalho. Muitas vezes a gente deixa de fazer um trabalho para evitar problemas futuros também. Dói, dói. Quando você pega ali um projeto, que você sabe que vai ter uma margem legal e tal, mas é melhor você deixar de fazer esse trabalho para não ter problema futuro. Eu tive um caso de infraestrutura que era aqui no interior, né, a gente utiliza muito só caixinha. O pessoal vai lá e quem faz isso aí normalmente é os encanadores. Então vai construir a casa, então a primeira coisa coloca a caixinha. E tinha um encanador que não gostava de colocar caixinha. Ele ficava doido da vida quando chegava na obra e tinha caixinha. E ele falava, mas é você que tem que colocar caixinha, não sou eu que tenho que vir colocar caixinha, né? Ele falava que tinha que ser o instalador que tinha que colocar, fazer tudo, completo, tá? Como o Gaivota muitas vezes faz. E eu falava, cara, eu não faço, eu não tenho mão de obra especializada para isso, né? E ele tretava comigo com isso e tal. Aí depois eu acabei ficando amigo dele, ele me liga pedindo dica de como colocar a caixinha e fatura com isso. Entendeu? Então, o que acontece? Eu não entrei na dele, pelo contrário, acabei ajudando ele, passo dicas, informações para ele, e ele me indica em obras hoje. Então, hoje, quando ele coloca a caixinha, ele já me chama para que passe, porque ele sabe que vai passar adequadamente, que é um cara bem criterioso, gosta de tudo certinho. Então, ele já me chama e me indica. Então, é isso que a gente tem que pensar. De repente, evita alguma discussão, alguma coisa, vai com calma, né? Baixa a bola naquela primeira vez ali, o cara vê se está nervoso, está na obra ali, depois vai conquistando ele aos poucos. Boa, boa. Ô Gaivota, pessoal, vamos imaginar que tem um pendurador, um instalador que não te conhece. Vamos se apresentar pra galera aí, fala quem é o Fernandão e conta vamos um pouquinho da sua história. Primeiramente, eu sou o Luiz Fernando Gaivota, eu tenho um canal no YouTube chamado LF Gaivota Conforto Térmico. Eu comecei a gravar alguns vídeos lá em 2014. Eu, na verdade, comecei a trabalhar com instalação de ar-condicionado, eu comecei na elétrica, aí comecei a fazer muito circuito elétrico para ar-condicionado, eu falei, tem alguma coisa que eu posso dar uma olhada aí nesse mercado. Fui para o Senai, fiz o curso de refrigeração. Primeiro eu fiz um curso rápido, e aí depois eu gostei da situação, eu falei, não, vou fazer o curso técnico, fiz o curso técnico em refrigeração. Formação contínua, foi o primeiro curso que eu fiz, técnico, sistema multi-split. E aí, desde 2014 para cá, praticamente eu só trabalho com instalação de ar-condicionado e eu foquei em sistema multi-split aqui em São Paulo. Eu procurava informação na internet, não achava sobre instalação de ar-condicionado, e aí eu comecei a gravar uns videozinhos ali, falando de ferramenta, falando sobre procedimento, e deu um bom volume. E aí tô até hoje. Hoje o canal tem 135 mil inscritos, mas só que ele não é maior, porque eu não dou muito foco ainda pro canal. Se eu desse mais continuidade, fazer vídeos toda semana e tal, eu acho que teria um número maior. Mas não tô criticando quem faz vídeo toda hora, mas eu prefiro entregar vídeos com conteúdos diferentes do que ficar toda hora entregando a mesma coisa. Por isso que eu não tenho tanto vídeo no meu canal. Não trabalho com chiller, não trabalho com selfie, não trabalho com ar-condicionado industrial, então você não vai encontrar isso no meu canal. Eu não manjo de entalpia, eu não manjo direito de ciclo básico de refrigeração. O Job já chamou muito a sua atenção. Quando a pessoa está procurando isso, vai procurar o canal do Job, vai procurar pessoas que falam sobre esse assunto. O meu negócio é sistema multi-split. Se você me perguntar diâmetro de tubulação, bitola de tubo, simultaneidade, eu vou saber te responder. Agora, ciclo básico, entalpia, isso aí eu não vou saber, não. Mas aí, ó, eu vou fazer um contraponto, eu vou puxar a sua orelha, faça vídeos, pode fazer repetido, a gente não vai achar ruim. Porque, cara, você foi espelho para muitos, como foi para mim, por exemplo, e continua sendo. Então, aquele capricho na instalação, na pré-instalação da infra, depois no acoplamento dos equipamentos, a gente sabe que cada obra tem o seu ritmo, tem o seu time, tem as suas dificuldades, uhum. É o que a gente vai discutir hoje. Então, pode fazer vídeo repetido. Você instalou três multi-Samsung aí essa semana? Manda os três pro vídeo que a gente vai assistir, a gente vai pegar alguma coisa nova ali, algum procedimento, algum acabamento diferente.
é o que a gente pede para você, não para não, continua fazendo aí que a gente assiste por aqui. Então, a minha sugestão, me sigam lá no Instagram, arroba fernando_gaivota, porque ali eu posto stories diariamente, que ali é um assunto que é o que rola no meu dia a dia, né? Então, algumas vezes eu não posto muito conteúdo no YouTube, mas eu posto bastante conteúdo no Instagram. Boa, boa. Beleza. E galera, para a gente entrar no assunto sobre infraestrutura, a gente montou um roteirinho aqui para a gente ter um norte do que seguir. Obviamente, todo mundo que está assistindo aqui já fez, já trabalhou, já fez alguma infra, mas a gente sabe que a infraestrutura ela é um aprendizado. O Maresia começou a fazer infraestrutura lá em 1970 e alguma coisa, né, Maresia? Não sei o que você vai falar, Bessa. Maresia, não fui eu. Não fui eu. Não, tô brincando. A infraestrutura no tempo do Maresia era suporte de metal, era abrir o um buraco na parede e pôr o suporte ali, mano. A CJ. É só o meu, né, Rodrigo? Só o meu, né? É ele que tá falando, sabe que eu jamais falarei isso. Até falo que eu sou instalador Nutella, porque eu já peguei, a minha época já era multi-split inverter, um compressor só, nem cheguei a pegar multi-split com três compressor que pesava 150 quilos. Nem uma MPSzinha, nem uma MPS nunca instalou. É uma grisinha. Eu sou Nutella, meu negócio é inverter, eu sou Nutelinha, Nutelinha. Chegou na parte boa, mas tá fazendo Eu peguei o supra-sumo, o puro creme do milho verde. Que leve. É verdade. Show. Então, pra gente ter aí um start, homem, vamos puxar pra galera. A infraestrutura, eu puxo um pouquinho aqui, daqui a pouco você dá continuidade. A gente sabe que a infra, ela tem dois momentos, e fica livre, Gaivota, pra você fazer os comentários, pode ficar tranquilo. Em que momento que a gente vai entrar com a infra? Essa é sempre uma pergunta que muitos clientes muitas vezes ligam para a gente. Qual que é o momento correto? A gente sempre brinca que a gente tem que ser o primeiro da obra, porque você pega um apartamento, você pega uma casa, tá aquela quebradeira. O melhor momento é quando a gente chega, tem a liberdade de fazer as alterações, os cortes parede. E aí vai ser uma discussão que a gente vai ter aqui, quem faz isso, quem faz aquilo. O Rogério já explanou um pouquinho aqui. E também na segunda opção, que é quando a gente pega ali uma infraestrutura entregue pela construtora, entregue por uma outra empresa prestadora de serviço. A pergunta que a gente sempre faz, quando você irá fazer uma infra, que aí tem as diferenciações, né, Men? Pode ser na construção... Vamos separar em dois momentos. Isso. Quando a gente vai fazer a infra e depois... os cuidados que a gente tem quando a gente já pega uma infra pronta, que a gente estava comentando ali, que eu vi o Gaivota semana passada ali, fiquei, mano, horrorizado. Você pega a qualidade do trampo, que ele começa do zero, e depois, quando você dá de cara com uma infra pronta, então você tem que tomar muitos cuidados. Parece que, já tem a infra, cara, é chegar e pendurar a máquina. Não é assim. Isso pode matar você, assim, mas animal. Então tem que tomar alguns cuidados. Vamos falar primeiro de quando a gente vai fazer a infra, beleza, galera? Vocês vão lançando as perguntas aqui, é um bate-papo. Pergunta pro Gaivota hoje, deixa a gente aqui na paz aí e tal. Pá, né? Mas assim, uns cuidados. Primeiro, a gente vai fazer uma infra. Pode ter projeto ou não, né? Mesmo quando tem projeto, que a gente vai passar uma infra com um projeto, a gente tem que tomar muito cuidado. Faz um tempo, você sabe que a gente costumava, a FR costumava pegar a infra de prédio inteiro, então a gente pegava, 600 apartamentos com 5 infras por apartamento, então 3 mil infras e tal. Então, qualquer besteira que você não presta atenção, você olha só o projeto. Ele vai com a infra até lá embaixo e volta. Desnecessários. Cada metro que você economizar numa infra são 3 mil metros. Cada 2 metros são 6 mil metros, né, por infra. Falando, não por apartamento. De isolamento de cabo PP, de fixação. Você entendeu? Então, assim, faz toda a diferença. Se você tá concorrendo com um cara, o cara vai lá e olha, ganha essa fita. Mas eu segui o projeto. Pô, mas tava tão na cara que dava para ser melhor que o projeto, por que você não fez? Isso foi a diferença de você ganhar ou perder a obra. Porque outro cara foi lá, viu, achou uma solução melhor que a do projeto, que é comum, porque aqui a gente tem 5 pessoas na tela, são 5 pessoas pensando diferente. A gente pode, de repente, fazer o mesmo um caminho, muito provavelmente vai fazer muito similar, mas, poxa, com certeza vai mudar alguma coisinha. Tá? A posição que você vai colocar a unidade externa,
pode impactar bastante. Então tem esses cuidados aí de você, sim, olhar um projeto, mas ver o que você pode entregar de melhor no projeto. É, você pegou um projeto, cara, fazer. Uma coisa que faz muita diferença também é quando você a pessoa está morando ou não na casa. Faz muita diferença. Faz muita diferença no nosso psicológico, no psicológico do cliente, no bolso do cliente, em tudo. É uma diferença muito grande. Então, a primeira coisa, quando a gente pega uma instalação que o cliente está morando, a primeira coisa que a gente tem que fazer é trabalhar o psicológico do cliente. Porque muitas vezes a pessoa acha que é como se fosse instalar um quadro na parede. Ele vai comprar o ar-condicionado ali e vai fazer dois furinhos no teto ou na parede ali e vai fixar. E não é assim. A gente literalmente destrói o apartamento inteiro. E é inteiro, porque normalmente a gente coloca ali na suíte, sala, sacada. Então, não vai ter um ambiente que a gente não vai entrar. E a gente vai trabalhar literalmente na intimidade do cliente. Eu estou trabalhando dentro do quarto que ele dorme ali com a esposa, nos quartos dos filhos. Então, a gente precisa fazer um trabalho psicológico primeiro, fazer o cliente entender que vai doer, o cara vai entrar em desespero, porque é um trabalho, novamente, que a gente literalmente acaba com a casa. Então, eu falo que a gente aflora todas as emoções no cliente. Primeiro, a ansiedade de fazer o trabalho. Depois, a felicidade que a gente vai começar o trabalho. Depois, o desespero. Depois, a raiva. Depois, a vontade que ele tem de xingar a gente. E no final, aquela calma de falar, nossa, meu apartamento voltou ao normal. Então, a gente aflora todas as emoções no cliente. Então, a gente precisa fazer... Então, a gente tem até um trabalho psicológico. Não é simples a instalação em um apartamento que o cliente mora. Nem um pouco. Então, isso a gente tem que cobrar também. Porque eu falo, cada apartamento que a gente faz com um cliente morando, eu perco um ano da minha vida. Fácil. Ah, essas pregas aqui na cara aqui foi por algumas instalações desse tipo aí, esses pés de galinha aqui, porque, cara, é complicado demais, são muitas variáveis e de repente você tem que fazer... Você chega ali, você vai meter um serrote, mesmo que você use aspirador, que você embale tudo, você meter o primeiro serrote no forro de gesso, já vai acabar com a casa inteira. Não tem como, velho, não tem como. O cliente pergunta pra mim, Rodrigo, vai sujar? Eu falo, não, vai sujar muito, exato, muito, muito, não vai sujar. A gente vai limpar no final, mas vai sujar muito, é uma obra. Isso daqui não é uma televisão, você não vai pôr na tomada, a gente vai arrebentar a sua casa, depois vai reconstituir, mas a casa vai passar uma obra. Não, assim, dá para não sujar? Cara, não minto assim pro cliente. Pode ser protegido, tudo, é protepiso para tudo quanto é lado, fica tranquilo, mas vai sujar sim. O cliente conversa com a secretária dela, né? A secretária do lar, e fala assim: não, você pode ficar um pouquinho a mais do horário aí para poder limpar? Quando eu escuto isso aí, mano, eu tenho até dó, porque, cara, não dá conta. É 2, 3 dias, uma semana o cara limpando e achando aquele pozinho sem vergonha da Makita, aquele mais gostoso que tem, Rogério. Aquele que impregna, entra no vão, vai bater nos banheiros que tava lacrado, fechado, o dormitório do cara, o cara já tem que jogar tudo. As roupas de cama pra cima de televisão, de rack, de tudo. Fala pra você, é uma coisa gostosa. Deixa eu dar uma dica aqui, que acontece umas vezes. Eu não faço grande obra, só obras pequenas, aparelhos, na maioria, um por um e tal. Mas é o seguinte, o que que tem lá os meus técnicos orientados? Sujou, limpa. Nunca confia na funcionária que fala, pode deixar aí, depois eu passo a vassoura. Pode deixar aí, depois eu limpo. Nunca, porque toda vez que ocorre isso daí, a gente leva fumo. Por quê? Ela tá atarefada com o serviço dela, ela vai fazer, não, depois eu... Aí o cara vai embora e deixa. Chega no final da tarde, a patroa chega e vê tudo aquela sujeira. Na hora que ela vai brigar, ela vai falar alguma coisa, pessoal, ela vai falar com a gente que deixou a sujeira. Não vai falar nada para a funcionária. E a funcionária não vai defender nós. Não vai defender o técnico. Ela fala assim, ah, então, eles deixam... Ela não vai falar, não, eu que fiquei de barrer. Eu fiquei de limpar. Eu avisei eles para limpar. Vai acabar falando até isso. Então, é uma dica que eu passo. Sujou, limpa. Olha como é que tá quando você chegou no ambiente, certo? E saia do jeito que você chegou, ou melhor.
Ou melhor. Hoje, eles estão limpando. Até, a dica que passaram uma live aqui, Gaivota, o cara limpava até em cima do guarda-roupa. O cara falou para nós, você lembra desse comentário uma vez? Um cara que veio, não lembro quem foi que veio aqui, falou assim para nós que limpava em cima do guarda-roupa. Ele deu uma dica, ele falou assim, ó, sabe o guarda-roupa, ninguém limpa, tá? Então, quando você tá lá em cima, você tá assim, falando já a unidade interna, passa o aspirador de pó em cima do guarda-roupa da pessoa. Falou, olha que sacada boa, certo? Deixa mais limpo. Pode falar, Gabriel. Tão simples e que faz uma diferença tão grande. Faz. Quem tem vontade de fazer infra... Fazer a instalação de um equipamento um para um é mais simples, né? Algumas vezes você vai fazer um furo com a serra-copo, ou talvez vai embutir 3 metros de tubulação ali numa parede, faz uma sujeira, mas é algo mais simples. Mas normalmente, aqui em São Paulo, a gente faz muito apartamento, e quando o cara vai climatizar, ele não vai climatizar um quarto, ele já climatiza tudo. 3 quartos, sala, cozinha, banheiro, tudo. Então, é um trabalho muito complexo. Então, se você não tem experiência em fazer infraestrutura com o cliente morando, tenta pegar um pouquinho das dicas, porque não é simples, não é fácil. Normalmente, eu, que já tenho, posso dizer que tenho uma experiência boa em fazer apartamento morando, que normalmente, eu entro no apartamento, eu já entro olhando aonde tem passagem na viga, a caixinha de drywall ali, que normalmente passa água, é ali que a gente vai passar a tubulação frigorígena, eu vou abrir um pedaço do forro aqui, um pedaço do forro ali, e normalmente eu já faço toda essa estratégia, chego lá, é totalmente diferente. Então, às vezes, a gente que tem muita experiência, o Rodrigo que tem experiência, olha uma planta ali, não, a gente vai fazer isso, lá, lá. Não é isso. Então, tem que tomar bastante cuidado em fazer apartamento morando, porque não é simples. Mas, ô Gaivota, e aí? Cobra mais? Cobra mais, cobra muito mais, sem dúvida. Olha, a minha ideia aqui é entregar a solução. Como você falou que não faz o corte de parede, depois Sim. faz o fechamento, eu senti uma necessidade dos clientes aqui em São Paulo que o cara não tem o contato de um gesseiro, ele não tem um contato de um encanador, ele não tem um contato de um pedreiro, ele não tem um contato de um eletricista. O que, que o cara quer? Ele quer climatizar o apartamento dele? Ele não quer arranjar um pedreiro, um encanador, um eletricista? Ele quer que chegue uma equipe e faça o trabalho completo. Se não é o eletricista não é da equipe, o cara que está fazendo a instalação do ar-condicionado tem que se virar. Ou seja, o cliente daqui de São Paulo, a grande maioria, não todos, mas a grande maioria, ele quer a solução. Ele não quer saber quanto que é. Agora, a partir do momento que você está entregando a solução para o cliente, você está trazendo a responsabilidade para você. Então, você tem que cobrar mais por isso, sem sombra de dúvidas. Tem que ser sincero e você vê assim, obra. Eu aprendi da pior maneira a não olhar só o projeto e na obra. A gente conversou bastante à tarde isso daí. Porque chegar lá não bate com o projeto a coisa, tem viga no meio, tem... Meu, acabou. Meu, quantas calças, sapato, eu sou craque em rasgar sapato em obra, meu irmão. Que eu vou lá na casa de... ali tem 50 centímetros. Não tem, mas não tem. Não cabe ali uma máquina. Meu, passo naquele quadradinho com esse corpinho aqui, feliz. Passo no quadradinho, rasga. Mas a calça rasga, não é porque enrosca. Também, é porque enrosca, cara. É porque enrosca, não é porque abaixa, não. Eu uso do tamanho certo, né? Não uso no útero que nem o cowboy, pô. Sou cowboy. Já fui, não tô mais. Aí, cara, subi no forro. Meu, quantas de chegar na reunião lá na LG lá de ter que comprar camisa antes de entrar na reunião de novo no shopping? Porque tava. A camisa zero tava destruída. Porque entrar no forro, ver, corta o forro do cliente, olha, vê tudo. Ah, dá pra passar por aí mesmo. A infra tá esperando aqui, porque, pô, não tô achando a caixinha. Cara, é muito importante, porque depois você gera uma decepção no cliente, que ele tá com expectativa tal, então seja sincero, olha, não dá. Melhor coisa, cara, ser verdadeiro com o cliente. Ó, para vocês terem uma ideia, eu tô com um problema num apartamento que eu fiz aqui em Pirituba. Foi o último apartamento que eu fiz com o cliente morando. O apartamento do cara, impecável. Normalmente, quando você entra no apartamento, você tem que ter visão. Quando você entra no apartamento, você já olha o perfil do cliente. Quando você olha o piso, papel de parede, os móveis,
quando você vê um apartamento aconchegante e tal, o cara tinha automação na iluminação, então você vê que o cara é exigente, ele não quer saber quanto que é, ele quer saber de um trabalho bem feito. Então você pode cobrar mais caro por isso, mas também você tem que entregar um trabalho de altíssima qualidade. Lá, o apartamento tinha forro em todos os ambientes, mas era a cobertura. Tanto é com um pé direito de 5 metros na sacada. E tudo de cimento queimado. Cara, eu não dormia por causa daquelas paredes de cimento queimado. Porque cimento queimado não tem remendo. Não dá, você tem que remendo. A parede inteira ali. Teve uma parede que a gente teve que cortar e o pintor teve que fazer a parede inteira. E veio uns painéis de cassete de uma via do modelo novo. Ele é arredondado. Um quarto tinha 12 centímetros de entreforro. Os outros tinha 15. Ou seja, a gente precisou, nós precisamos fazer uma moldura em volta desse cassete para embutir. Mas só que como o painel veio do modelo novo, ele era arredondado. Cara, deu um trabalho para a gente fazer isso. Inclusive, eu ainda não arrumei a moldura desse cliente. Eu preciso voltar lá para fazer uma moldura nova, porque o cliente é exigente. E ele pagou para fazer um trabalho de qualidade. Então, a gente precisa voltar lá só para trocar a moldura. Para eu voltar lá e trocar essa moldura com o gesseiro, todo o trabalho praticamente que a gente teve de abrir forro, fazer toda aquela sujeira, que a gente teve que forrar todo o apartamento, a gente vai ter que fazer de novo. Qual é o nome dele mesmo? Rodrigo. O Rodrigo, então você aguarda um pouquinho aí, tá? Logo, logo o Gaivota volta. Não fica bravo, não, nem coloca nas redes sociais, tá? Por favor, tá? Você aguarda um pouquinho. Tô me preparando psicologicamente para fazer o trabalho dele também. Mas olha, de verdade, verdadeira, fazer apartamento com um cliente morando é uma dor de cabeça? É. Mas é algo tão gratificante que vocês não fazem ideia depois que você entrega a obra, que você... Ainda mais quando você faz a pintura. Eu adoro fazer apartamento com a pintura também. Mas quanto também, depois? A gente cobra. Muito mais caro. Por quê? Vou entrar em detalhes aqui. Ó, pessoal, desculpa se eu falar muito, vocês me cortam. Não, cara. Começo e vou. Estamos em casa. A gente passa o orçamento para o cliente. Normalmente, quando é apartamento morando, eu falo, o senhor quer com pintura ou sem pintura? Ah, eu quero com pintura. É mais caro, o time de obra é muito maior. Mas, normalmente, a gente entra no apartamento e sai com o aparelho de ar-condicionado funcionando, as paredes todas fechadas, forro fechado, amaciado, em 3 dias. 3 dias. Em um dia, a gente... Meio dia primeiro, a gente entra, coloca o apartamento inteiro, já começa a abrir forro para ver como é que a gente vai passar essa tubulação. No segundo dia, a gente já passa a tubulação, interliga equipamento. Pode falar, Marizia. 25 pessoas? Não, 3, no máximo 4 pessoas, porque eu não posso colocar muita gente dentro do apartamento, porque, novamente, eu estou na intimidade do cliente. Imagina ficar passando 5, 6 caras ali. E outra, a gente tem que prestar muita atenção quem a gente coloca dentro do apartamento. Esses dias eu estava trabalhando dentro de um apartamento que tinha uma coleção de Rolex. Cara, você tem noção quanto custa um Rolex? É no mínimo aí R$50 mil. Já pensou se me some um relógio desse? O que eu faço da minha vida? Eu fecho minha empresa, velho. Entendeu? Então a gente tem que prestar muita atenção em quem a gente coloca dentro desse apartamento. Então é algo que... Assim, o Rolex ainda... E se tiver um quadro ali, que algumas vezes um quadro custa o que você faturou a vida inteira. Então a gente tem que tomar muito cuidado com isso. O Rodrigo deve passar por isso direto. Vamos lá, voltando. 3 pessoas, 4. Então, 3 dias. No primeiro dia, meio período, a gente forra o apartamento inteiro. Antes de fazer qualquer trabalho, a gente amontoa todos os móveis num canto ali, organizadamente também, amontoa tudo, forra móveis, forra piso. Entrou no apartamento, porcelanato, beleza, é legal, porcelanato polido, porque ali a gente ainda consegue trabalhar um pouquinho mais em paz, com uma folga, porcelanato e piso laminado. Entrou no piso de madeira, fudeu, você tem que tomar muito cuidado, porque qualquer coisa que você passe o pé, você tem que andar literalmente pulando. Se seu funcionário anda raspando o pé no chão, sabe? Que tá morrendo assim, anda raspando. Sim. Até nisso você tem que prestar atenção, velho. Caramba, parece que tem chiclete no pé. É sério.
Tô falando, a gente tem que trabalhar o psicológico antes de... Não é só o propé, não. O pessoal reclama de propé, mas é muita coisa. Por isso que, meu, protepina, os andames, cara, rodinha de silicone nos andames, não é rodinha normal. Você começa a tirar uma parede ali, você bateu o martelete, já sai uma pedra voando, aí o cara anda com o pé raspando no chão, sabe, morrendo, aí aquela pedra já engancha na bota e já faz aquele riscão maravilhoso. Aí, novamente, todo o trabalho que você fez ali, você vai ter que mandar lixar aquele piso, arrumar, então tem que tomar muito cuidado com isso. A gente, tanto é que eu falo que eu perco um ano da minha vida, porque a gente tem que fazer um trabalho e não pode danificar nada, né, no apartamento. Há um tempo atrás, a gente fez um apartamento, o cara tinha um piano de cauda no meio da sala. E, velho, ele mandou aquele piano para a Alemanha para reformar e depois trouxe para o Brasil novamente. Então, você imagina o apego que o cara tinha naquilo. No final da obra, tirando as embalagens de uma luminária, bateu um vidro do outro na luminária, quebrou o vidro. Eu tive que trocar a luminária inteira. R$2.300 uma luminária. Porque não tinha como eu comprar um copinho só. Eu tive que comprar uma luminária nova e colocar para o cliente. Então, sabe, R$2.300 é muito. Qualquer coisa que a gente danifica dentro de um apartamento é muito dinheiro. Muito dinheiro. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Voltando novamente lá na data. Então, normalmente a gente deixa o equipamento entre forrar, passar a infraestrutura, interligar. Depois de interligar o procedimento de startup, que é vácuo e adição de fluido, 3 dias a gente deixa o equipamento funcionando. Se o cliente quiser pintura, são mais 3 dias. E normalmente quando o cliente pega a pintura, eu não fico na obra. Aí fica só o pintor. Mas é um problema. Por quê? Quando a gente está na obra, o time de obra é uma coisa. Quando você sai da obra, a obra anda a passos lentos. E o cliente, novamente, você está na intimidade dele. Ele quer que você faça o trabalho mais rápido possível para não ter nenhum outro tipo de retrabalho e para você sair logo dali. Você está enchendo o saco dele. O cara não quer que você fique ali 5, 6, 7, 10 dias. Então, a gente tem que fazer um trabalho muito rápido, com qualidade, com excelência e não pode dar retrabalho. Isso. Quando o cliente pede com pintura, normalmente a gente pede 7 dias de trabalho. 7 dias corridos, sem contar o final de semana. Quando o cliente pede sem pintura, a gente tem que fazer esse trabalho em 3 dias. O Marcelo está aí, que emite as nossas ARTs. Sempre que precisa, é ele que faz para nós. Ele concorda, ele pode falar aí que é o time que a gente pede nas obras. E a gente não pode matar, não pode ultrapassar esse tempo de obra, porque a gente está na intimidade do cliente, a gente tem que fazer o trabalho e a gente tem que ser invisível. É impossível ser invisível, mas o quanto mais você ser invisível, melhor. E normalmente eu digo que o melhor trabalho que a gente faz é quando o cliente não me liga, quando o cliente esquece meu telefone. Isso significa que a gente fez um bom trabalho. Se o cliente me ligou 1, 2, 3 vezes, a gente já sabe que eu fiz um trabalho de má qualidade. A gente só gosta quando o cliente, quando ligam, ele fala: cara, tô te ligando meu primo, tô te indicando meu primo, tô te ligando meu vizinho, tô te indicando. Aí é legal. Aí ele lembra, eu falo: essa é a hora legal de você lembrar da gente. Exato. Eu quero sair aqui, você só lembrar quando alguém perguntar de ar-condicionado. Exato. Você nem olha pro ar-condicionado, você nem lembra que existe ar-condicionado. Que seu apartamento deixa fresquinho, acabou. Fernandão, eu vou passar algumas coisas aqui que a gente fez no roteiro, gente, que é coisas importantes de uma infra aqui. O Bessa já puxou minha orelha aqui. Passei rapidão, o gerente aqui, mano, você é louco. Então, assim, as infras, não importa se é para uma pequena residência, para uma grande residência, se é para o prédio inteiro, se é para uma pequena empresa ou para uma grande empresa. Tem vários cuidados que você tem que ter. A visita é muito importante. Nem sempre, quando é uma construção prédio inteiro, você vai vender tudo no projeto, porque o prédio nem existe. Você vai subindo junto com a obra, tá? Então, você tem que ter um planejamento muito bom e uma visão de projeto muito boa. Você não tem oportunidade de fazer a visita nesses casos. Então, assim, você tem que saber se é importante. Agora, com obra ou sem obra já, tá? Se você pode executar o projeto. O pessoal aqui nos favoritos perguntou bastante. Tipo, quando eu brigo com o arquiteto, ele quer naquele lugar a máquina, etc. O Fernandão já explicou, cara. Você tem que saber se pode colocar ou não. E, se sincero, eu não vou colocar uma máquina dentro de armário. Hoje eu não faço mais isso.
15 anos atrás, a gente fez, cara, só se arrependeu. A gente escrevia tudo tal. Depois, se você for para juízo, o técnico era você. A responsabilidade é sua. Ele é leigo. O cliente é leigo. Então, assim, não coloca uma unidade externa, que eu não falo condensadora, viu, Luiz? Eu sou gourmet, então é unidade externa aqui. Eu não vou colocar colada no vidro. Não vou, porque vai dar alta pressão, não vai funcionar e a bronca é nossa. Então, eu acho que foi o Rafael Cortina que perguntou. Não fazemos. Então, você tem que ver se aquele projeto, se a máquina que está no projeto cabe ali, se a infraestrutura, a máquina que está ali, suporta a distância de linha que está colocada no projeto. Você tem que dar estoque pessoal também, tá? Se aquilo está compatibilizado com outras disciplinas. Ah, o ponto é aqui. Pô, mas o cara vai rebaixar o forro 20 centímetros. Ele está 40 da laje, mas ele vai rebaixar 20 centímetros o forro. Não vai dar para você aproveitar aquele dreno, meu irmão. Entendeu? Então, você tem que olhar isso daí. O Rogério chamou a nossa atenção para a tarde também. Verificar a área externa, para onde você está levando, vai caber o número de unidades externas que você precisa ou o tamanho da unidade externa. O entreforro, o tipo de forro que vai ser e o entreforro. Hoje, cada dia mais, já tem cassetes com 13.2, que a gente, né, conhece bem. E toma alguns cuidados, por exemplo, da Daikin. Ele tem 20, só que ele precisa de 8 para conectar. Eu peguei um prédio que a gente está fazendo aí, 20 e tantos apartamentos já. O projetista viu lá. Ah, quanto tem? 20. Pediu 21 de entreforro. E no catálogo da Daikin, tá 20 centímetros. Todos, 17 apartamentos que eu tô fazendo, tiveram que rebaixar o forro da varanda. Porque precisa de 28. Entendeu? Então isso é a gente que cabe ver. Ah, a gente tá fazendo a infra. 28. É 20 da máquina, mais 8 da conexão pro painel. Né? No multi, aí você pega o multi, é 18. É muito menor. Mas no VRV, ele é bem maior a conexão. É uma coisa que a Daikin está trocando. Isso daí vai resolver. Mas você tem que saber isso daí e passar. Se eu passar a infra, você já tem que compatibilizar tudo. Se a caixinha de passagem está no lugar correto, né? Pô, se está muito para a direita. O ideal é que fosse sempre do meio para a esquerda, uns 20 centímetros, né? Sonho de consumo de todo mundo. Eu já projeto e explico no meu projeto. Eu ponho um desenhinho que ela está para a esquerda, olhando de frente para a esquerda, ela não está no centro. E aí, quando eu me pergunto por que, eu explico que a tubulação vai vir dali, é da máquina tal, né? Facilitar a vida. Se o encaminhamento não tem obstáculos, se não tem vigas ali, né? Que mais? A porta, se está em cima de uma porta e não vai dar distância para a laje, né? Que até o pessoal adora. Normalmente, quando a gente coloca em cima de porta, né? Não dá para colocar caixinha de passagem. Por quê? Em cima da porta, normalmente tem uma vigota ali. Como é que você vai embutir a caixa ali? Não dá, normalmente não dá. Então, é coisas que a gente tem que passar para o cliente também, falar, ó, você quer em cima da porta? Eu consigo colocar, mas aqui vai ter uma vigota, a gente vai ter que cortar e eu não vou conseguir colocar uma caixa de passagem. Tudo bem? Tudo bem. Novamente, aí você tem que entrar em conta, tem que falar com o arquiteto, falar com um engenheiro, falar com o construtor, está sempre alinhado. Boa. Exatamente. É, chega lá na obra. Você tem... Agora a parte mais financeira também. Cara, se você vai precisar de um andaime, se você vai precisar de uma escada de 6 metros, porque além do custo desse ferramental, meu, você chega numa obra, é fácil entrar num prédio que entregou agora a chave, né? Não tem fila para entrar. Nossa. Você chega lá, entra, 2 minutos. Você não vai ficar 3 horas na frente do prédio. Tô trabalhando num prédio ali na rua Michigan, Grand Habitat. É um prédio de médio para alto padrão. Médio para alto. 3 milha ali, um apartamentinho. Que é entregue com infra de VRF. Entregou mês passado o prédio. E aí começou a entregar as unidades agora. Quando foi? No último dia que eu cheguei lá, eu cheguei 9h30 da manhã. Eu consegui entrar no apartamento 11 horas. Nossa! É fazendo a boa vista. Carregar... 12 pernas de andaime, mas todo ferramental, fila do elevador. Isso quando o elevador está funcionando, Rodrigo. Isso quando o elevador está funcionando. O elevador quebra, sem brincadeira, umas 5 vezes por dia. Quebra mesmo, porque o pessoal... tanto entulho que aquilo leva? Quebra umas 5 vezes. O pessoal tem 2 toneladas de entulho no elevador, meu. Não tem condições de não quebrar, né? Não tem noção. Então, assim, escada de 6 metros, vai precisar de uma escada maior. Pô, você vai precisar de uma perfuratriz, né, Bessa? Colocar a perfuratriz, o Bessa lembrou das ferramentas hoje à tarde também, fazer furo em viga, autorização do engenheiro, né? O cronograma, você tem que ajustar com o pedreiro, com o encanador, com o eletricista, com o pintor, com minha mãe, com meu pai. Então, cara, você tem que acertar tudo isso daí. Às vezes fala, não, eu vou entrar aqui e sair em 3 dias.
Cara, só que o cara vai fazer o forro para você colocar o cassete e dá-lhe 12. Então, assim, aí o outro, ah, não vai poder, não vai ter elétrica, nem para testar na extensão. Como assim? Então, tudo são coisas que você tem que prestar atenção, que isso impacta financeiramente e no seu cronograma. Mano, e o ideal é assim, o que o Gavota falou, mano, você chega, entra, termina em 3 dias, sai fora e nunca mais olha para trás. Esse é o mundo perfeito. Esse é o mundo perfeito, cara. Entendeu? Mas, pelo menos a maioria das minhas obras, infelizmente, não é assim. Tudo tem um cronograma, tudo tem que esperar uma outra frente de trabalho, etc e tal. Rodrigo, eu, Rodrigão, normalmente eu gosto muito de fazer apartamento que foi entregue agora, e aí qual que é a pegada? Eu não gosto de fazer apartamento que é a infraestrutura frigorígena é entregue pela construtora. Normalmente eu gosto, mas não é... Gostar é uma coisa, executar é outra, né? Eu gosto quando a construtora entrega ponto elétrico 220 para a unidade externa e os drenos para... Tá gourmet mesmo, viu, Gaivota? Você já está gourmetizado. É. E dreninho, pra... né? E o dreno? Oi? E o dreno, a elétrica. Exato. E o dreno. Entregou o dreno, entregou tomada 220, para mim já é 50% do trabalho. Eu falo, tubulação frigorígena deixa que a gente executa. Normalmente, a gente... são duas etapas. É, 2 dias, eu peço para o cliente, né? 2 dias para fazer a infraestrutura frigorígena. Quando que a gente faz a infra? Entregou a chave do apartamento, já dá a autorização para a gente fazer a infraestrutura frigorígena ou logo depois que fez toda a demolição. Ah, eu vou quebrar, vou tirar aquela parede, vou tirar aquele forro. Beleza. Então, faz toda a demolição que o senhor quer fazer e aí a gente entra com a infraestrutura do ar-condicionado. Porque algumas vezes está prevista para colocar a evaporadora naquela parede, mas ele vai tirar aquela parede, quer passar para outra. Então faz toda a demolição e a gente entra. Então é bem no começo da obra, normalmente. A gente entra no começo e no final. Por quê? No começo a gente vai fazer toda a infraestrutura, passar dreno, deixar tudo pressurizado com seus manômetros ali, linha por linha, tal. Aí o cliente vai fazer... vai colocar cassete, não interessa, faz o forro aí do jeito que se não fosse colocar cassete nenhum, faz forro, faz tudo que você tem que fazer, entre primeira e segunda demão de pintura, a gente entra com a instalação dos equipamentos, dessa forma que a gente trabalha. Qual que é o prazo que eu peço? 2 dias para fazer a primeira etapa, que é a infraestrutura, 1 dia para fazer a interligação dos equipamentos, que é a segunda etapa, ou seja, em 3 dias a gente entrega tudo, sendo começo da obra e final da obra. Boa. Rogério, você falou alguma coisa? Tem uma dúvida, tá? Que eu enfrento alguns problemas aqui. Como que você controla o horário do pessoal que trabalha com você? Eu participo de todas as obras. Como esse, você entendeu? É. Porque tem horário de almoço, tem horário... Uhum. Porque eu vejo você publicando lá, você está com os caras, tá, o sol está descendo, você está aqui quebrando. E aí? É. Hoje eu tô no menos é mais. É, eu já cheguei a trabalhar em 12 pessoas. Hoje eu trabalho em 3, no máximo 4. Então, a minha equipe é muito alinhada ali, tipo daquela questão de, cara, vamos tocar direto aqui, depois a gente para e almoça, a gente come alguma coisa, ou a gente come um lanche mais legal. Então, ao invés de fazer só 1 hora aqui, vamos embora diretão e depois a gente almoça. Então, a gente tá bem alinhado nisso. Mas é difícil, é muito difícil. É muito difícil. Tem muito problema em encaixar horário. Por exemplo, vai dando quase perto das 6, 5 e pouco, 5 horas, vai juntando as ferramentas para ir embora, porque 6 horas tem que estar na firma. É. Rende lá o serviço, vai ter que colocar o horário. Não, é horário, é horário. Aqui em São Paulo, normalmente, a gente... Como eu estou muito aqui, como a gente trabalha aqui em São Paulo, eu vou usar São Paulo como exemplo, né? O trabalho... Normalmente, prédio novo, acabou de entregar, das 8 às 17. E você trabalha desse horário, das 8 às 17 horas, você fica quebrando parede, fazendo o que for. Mas 17 horas você tem que estar fora do apartamento, das 8 às 17. Muitos apartamentos é das 9 às 17 horas. Então, quando a gente vai fazer uma infra penta, e a gente fala que a gente faz em 1 dia, é porque a gente sai de casa 6 horas da manhã, vai até o local onde a gente vai trabalhar, que normalmente leva aí os seus 20 quilômetros. Se a gente sair de casa às 7 horas, a gente chega no cliente às 9. Se eu sair de casa às 6 horas, eu chego no cliente às 6 e meia.
Só para você ter uma ideia. De trânsito. Tô no céu. Tô no céu. É, eu falo, Rogério, que é outra pegada. Que eu falo que eles... Ah, imagina. Dá para fazer três instalações por dia tranquilamente completa. São Paulo não dá. Porque só o tempo de deslocamento... Eu falo, e é muito perfil. Ó, o Rogério atende muito casa, né? Residência, só casa, casa mesmo. E aí ele faz, com certeza, todo dia ele faz duas, até em casa diferente. Por quê? O deslocamento é muito próximo e ele tem essa liberdade de horário. Geralmente é parede, não tem que cruzar 30 metros de apartamento, né? Que geralmente cada vez a casa de máquina tá saindo da varanda gourmendo para o fundo, para a cozinha, porque vai ficando mais longe da área social. E o deslocamento em São Paulo é insano. Você pensou em duas horas, meu irmão? Agora falando de projeto, na hora que me dá uma loucura, velho, eu falo, velho, quem que, pelo amor de Santa Genoveva, quem projetou o ar-condicionado desse prédio de alto padrão que coloca a unidade externa lá no caralho do outro lado da onde vai ficar as unidades internas, velho? Aí o apartamento dá 100 metros de tubulação. É você, né? Qual é a dificuldade de fazer uma sacadinha? Não, nunca vi esse lance de projeto, não sei nem o que você tá falando, velho. Não tenho nem ideia. Pô, assim, desculpa, né? Mas, tipo, a gente... Não, cara, e assim, eu sou um cara que negocia muito com a construtora. Eu negocio muito com a construtora a área técnica. Tanto a posição em relação à melhor distribuição, tanto isso como o tamanho. Para caber o guarda-corpo e o tamanho, que é aquele guarda-corpo de 36 centímetros, porque a máquina tem 32, 34, é sacanagem. Eu falo, gente, mano, tenta 70 centímetros só para eu ser humano melhor, um ser humano mais bacana, né? Eu não podia ser instalador mais com o meu peso, com a minha largura. Então é sacanagem, é só cara fit. Não pode, pensa nas pessoas. Passar por uma janela, por uma portinha, cara. Meu, quanto vai custar mais? Não é nem tanto, dilui aí, cobra do cliente. Então eu negocio muito isso, Fernando, mas, cara, tem cada um que, assim, dá vontade de bater nos caras. Não, que você pega que nem o Apogee ali, que a gente fez mais de 70 unidades. A unidade externa tá lá na área de serviço e as evaporadoras estão literalmente na outra extremidade do apartamento. Aí, da unidade externa, a gente sobe a tubulação, atravessa a sala e sacada, só aí dá 10 metros. Mas aí você faz 10 vezes 5. Só de atravessar a sacada são 50 metros de tubulação, entendeu? São 50 metros de tubulação. Faz uma área, uma sacada técnica em algum quarto ali, que daí você diminui, no mínimo, 50 metros de tubulação. Vou te indicar uns prédios que a FR fez aí, você vai ver onde tá e você me faz a sua crítica. Depois. Bem, Gaivão, depois o cliente pergunta pra gente por que deu tanta metragem. Ah, mas por que tá dando tanta metragem? Pois é. Não é possível. É que eu acho que, assim, não é um erro de projeto, né? Na verdade, a construtora tem que pensar em vários projetos. Aí ela não quer levar um circuito elétrico 220 lá para outra extremidade, então prefere fazer uma casa de máquinas ali na área de serviço. Beleza. É do lado do quadro. É. Entendeu? E ali você deixa a máquina de lavar, máquina de ar-condicionado, máquina de não sei o quê. Beleza, mas é estranho. E falando sobre... Chega na... Desculpa, dá continuidade, que daí a gente vai chegar em preço, né? A gente pode... Não, mas a gente chega assim. Ó, uma coisa, se você vai colocar a infra agora e não vai instalar as máquinas, você deixa claro que aquela infraestrutura é para aquele modelo, para aquela marca. Exato. Tá? Porque assim, aqui a gente pode falar de todas as marcas. A Eugênio patrocina... Você tá aí com a camisa da Samsung, a gente fala de Midea, a gente fala Fujitsu, não tem problema disso daí. Cara, de uma marca para outra, muda a distância. Fala, não, mas a bitola é igual, mas esse multi não pega a distância de linha que pega aquele. Uhum. Não pode ser. Esse cassete tem uma altura diferente da outra. Então, assim, você deixa bem claro para qual marca e modelo. Anota o modelo lá pro cara, ó, tô passando a infra. Para a marca Samsung, modelo MXZH3240/B. Se for o barra C, eu não garanto. É o barra B, tá? Por quê? É, já não pensei nisso. Normalmente eu coloco só o modelo, mas não coloco o número do modelo. Eu coloco só o modelo de evaporador. Ah, mas eu já aprendi da melhor maneira. Você sabe que eu aprendi da melhor maneira. Trocando a unidade externa do cara, porque não tinha mais a que ele precisava, né? Então, aí a gente... Isso há 15 anos atrás. Aí a gente aprende a colocar a porra toda. Uhum. Então, assim, por quê? A bitola muda de uma marca para outra e até dentro da mesma marca. O número de fios de comando
muda de uma marca para outra, a distância de linha atendida, a carga elétrica da unidade externa. Por exemplo, eu ponho lá, olha, nesse prédio aqui eu estou fazendo para que vai dar para Samsung, LG e Fujitsu. Daikin e Carre, um exemplo, tá, gente? Não vai dar, porque essas daqui trabalham até 3.200 watts, essas daqui precisa de 3.800, essa 4.200. Então, a infraelétrica que a construtora entregou não é compatível. Então, eu vou pôr a infra, ó, acaba essas três marcas aqui, tá? O resto eu negocio com a construtora. Por quê? Para você não ter problema. Porque amanhã muda o modelo, pô, a gente tem marca que muda todo ano, cara, a máquina. Todo ano muda a máquina. Né? Aí o cara, e não é difícil o cara pôr uma infra hoje e instalar só daqui 2 anos. Principalmente o condomínio, até daqui 10 anos o cara está instalando. Eu tô falando mesmo, uma pessoa só que você vai passar a infrazinha. Então, gente, anota direitinho o modelo que você está vendendo a infra para amanhã, se mudar o modelo, se o fabricante mudar alguma coisa, não é você que vai ter que arcar com isso daí. Outra coisa, uma coisa que resolve muito, a parte dos fios, pelo menos. Aí a briga aqui, na hora da treta já começa com a galera. Corrugado. Ou chamem de corrugado, chamem de conduíte, o que for. Conduíte. Cara, é assim, eu brigo, mas é uma briga que eu já perdi. Eu, por mim, toda instalação tinha que ter, minha opinião. Mas a gente sabe que o custo ainda mais, custava 30 centavos, agora tá quase 2 pau o metro, né? Sai mais caro que relógio, mais caro que muita coisa. Eu nem vou muito pelo custo. Eu acho assim, se eu for colocar corrugado, eu não vou colocar cabo PP, eu vou colocar cabo separado. Porque se eu for colocar um corrugado, um eletroduto, numa linha de 20 metros, tá? Que eu vou fazer um monte de curva ali que vai ter, e eu for passar um cabo PP dentro de um corrugado desse, num corrugado de meia polegada, eu não vou conseguir passar. Não vai passar um cabo PP. E se você tiver que passar um cabo adicional nele, com ele dentro? Então. Você vai ter que usar ele de guia e passar todo o cabeamento novo. Exato. Hoje, o que eu faço? Eu particularmente, nunca tive problema com cabo PP. Minha sugestão e o que eu estou fazendo agora. Ao invés de passar um cabo PP de 4 vias, que aí serve para Fujitsu, Daikin, LG, Midea, eu estou passando 5 vias. Porque a chance de dar pau em todas as vias é... Aí você tem que ganhar na loteria, vamos dizer assim. Nossa, muito sortudo. Exato. Eu não passo eletroduto, até porque muitas vezes a gente não tem espaço, a gente vai embutir essa tubulação. Eu passar 5 conduítes ali é um chumaço enorme, eu não passo. Eu já tive até briga com o Carlos, que ele, não, eu passo o conduíte. Beleza, se um dia você tiver problema num cabo desse, você vai conseguir trocar? Não vai conseguir trocar, não dá para trocar. Então, se for passar o conduíte, então usa pelo menos os cabos soltos, eu penso dessa forma, não o cabo PP. Então, se não quer ter problema com elétrica, pense na qualidade do cabo PP. Hoje, eu peguei uma situação dos fabricantes de cabo PP, a sacanagem, que eu lembro que 4 anos atrás a gente comprava um rolo de cabo PP 4x1,5 por R$350, 100% cobre. Não, cobreado. Era uma época boa, né, velho? Fala sério, era bom demais. Pagava ali R$350, R$450. E aí, cabo PP deu um boom danado que chegou a 800 pau um rolo de cabo PP. E eu acho que tá isso até hoje, né? 100% cobre. Aí, o que que algumas empresas fizeram? Viram o cabo de alumínio cobreado. Cobreado. E aí, colocou o cabo de alumínio cobreado no mercado a R$180, R$200 no rolo. Aí, porra, uma puta de uma vantagem. Mas, hoje, esse mesmo cabo PP chega a custar 500 pau, velho. Então, não vale mais a pena colocar cabo de alumínio cobreado. Em vez de eu acho que nunca valeu, Fernando. Tem o quadro aqui, chama Hora da Treta. Vamos na Hora da Treta. Nunca valeu. Eu vou colocar, mesmo com PP, cara, eu gostaria de colocar... Não, a gente não coloca em todas, tá? Sou muito sincero, não vou mentir, não. Falar, faço, não faço. A gente não faz no FR, tá? Gostaria, mas não fazemos. Aí o Bess e o Rogério, eles fazem, só usam com do LED que eles vão falar também. Cara, eu já tive problema no hospital, e era cobre, marca VIX. Mano, nunca mais na vida. Nunca mais.
Aquilo derreteu tudo, cara. Com 3 meses de obra, eu tive que trocar de umas 15 máquinas no hospital. Quebrei parede, quebrei forro, paguei pintura, reconstrução. Só que quando deu o problema no terceiro cabo, eu já troquei das 20 máquinas que eu tinha instalado. Não vou pagar para ver. Já, né? Não, a cada 2 meses eu tenho que ir lá trocar. Então, assim, tem... Cara, eu vou te falar que era mais barato. Não era mais barato. Não era mais barato. Não era uma marca, teoricamente, vagaba e tal. Não foi, foi porque confiava no distribuidor, que distribuía essa marca aí, marca própria. Mano, que prejuízo. E depois esse... Aí veio o lance do acobreado aí, né? Alumínio jamais, cobreado. Né? Jamais, jamais. Porque já tem o trauma, né? Já tem sim, o trauma. Deixa o cara testar. Se não derreter na mão dos outros, eu uso. Eu fiz muita instalação aqui em São Paulo com esse cabo e até hoje nunca deu problema. Mas hoje, custando R$400, R$500 um rolo de cabo PP desse, eu prefiro comprar um 100% cobre por R$700. Porque daí o meu conforto psicológico é muito maior, entendeu? Eu compro um cabo da Sil por R$700 o rolo, entendeu? Então, eu não uso mais cabo de alumínio cobreado. Você teve um problema que talvez pode ter sido um lote. E aí, pô, por causa de um problema pontual, você vai começar a trocar toda a sua infra. Vale a pena passar cabo conduíte porque você teve problema, um problema pontual? Aí depende, você tem que levar em consideração, ver o que você acha melhor. O Fernando, que é o nosso diretor técnico, fala, cara, quantas obras a gente teve problema? Uma. Né? Então, mano, relaxa. Tem problema na segunda, na terceira, a gente pensa, porque a gente assume a bronca. Uhum. Sempre. Então, tal. Rogério, Bessa, como que é pra vocês isso do condulé, do corrugado? O Bessa gosta de falar corrugado. Conduíte. Conduíte, eu chamo de conduíte também. E eu passo. Minhas instalações são pequenas, 3 metros, 5 metros, quando tiver 10 metros, tá? E eu já me ferrei por causa de não passar. Certo? Que trocou a máquina e eu tinha passado, se não me engano, 3,5 por 2,5 e aí ferrou-se. Aí tive que quebrar e passar outro cabo. Então, depois disso aí, eu nunca mais passei sem tal conduíte. Pelo menos a mangueirinha de meia lá a gente passa. Boa. Eu cara, como as minhas infras, a maioria aqui é casas, né? Casas de alto padrão, os Alphaville da vida aí. A gente consegue passar o corrugado. Eu já segui muitas esses bizu aí, tanto do Gaivoto, como do Jones, do Tida, todos os caras sempre têm esse bizu aí de 5 por 1,5, que é uma alternativa, fica uma via sobressalente para esse caso. Mas eu utilizo corrugado e quando não dá, aí eu sempre passo uma via a mais, seja aqui é mais difícil eu conseguir disponível assim cabo PP 5 por 1,5. Até algumas lojas que tem, mas... 4,5, acho que eu uso mais. Mas 5 para o interiorzão assim é mais difícil. Só quando você faz a encomenda e não tem com tanta disponibilidade. Mas eu já teve obra que eu não conseguia passar o corrugado, eu passei uma via lá de 1,5 soltinha lá na infra e foi. Na época que tinha o cobreado, eu já cheguei a passar 2 PPs para... Deixei um lá, por garantia, tava barato mesmo, eu soquei. Eu tem 4 vias pra sobressalência aí. Mas vamos pras dicas. E aí, eu deixo 1,5 metro, 2 metros a mais lá fora, porque, cara, eu fico doido, eu chego lá, tá aquele puta, eu falei, vocês são loucos de deixar esse tanto aqui. Cara, e aí, corta ele, joga fora. Fica. E quando o cara corta pequeno? Você tem que mudar. Hoje, cada obra que a gente faz de sistema penta aqui em São Paulo, eu considero um rolo de cabo PP. Então, um rolo são 100 metros. Por quê? Eu deixo sobrando ali na evaporadora pelo menos 1 metro e deixo sobrando na unidade externa mais 1 metro. Então, se a gente coloca ali 80 metros de infra, aí... vai dar mais 10 metros, a gente gasta 90 metros de cabo ali numa infraestrutura. Hoje, é um desperdício? É. Mas eu prefiro ter essa sobra a mais do que ficar fazendo braçada de tubulação e emenda em cabo PP. Porque você pode pegar problema de comunicação é emenda em cabo PP, velho. Então, hoje eu prefiro... deixar
passar esse cabo a mais ali, deixar sobrando esse 1,5 metro hoje. Boa. Mas já não vou mentir, não. Já deixei muito cabinho no talo ali. E aí depois você leva maior tempo para fazer emenda, não sei o quê. Tubulação, então, cara, sistema multisplit. Fazer brasagem em tubulação de sistema multisplit é o maior erro que eu acho que existe na face da Terra. Entendeu? Para mim, o cara tem que fazer aquela linha sem fazer um ponto de brasagem. Tem que brasar ali a válvula Schrider e fazer o bypass na evaporadora. Agora, ter emenda no meio da tubulação, eu não acho certo. Eu acho que é melhor deixar tudo liso. Né? Fazendo bem feito, eu... Beleza, ficou uma beleza. Era o universo perfeito, né? Aqui vende muito só de 50 metros. E realmente aqui em casa não teve uma brasagem. O cara instalou 5 máquinas aqui sem uma brasagem. E vem com o rolo de 50 metros já isolado, inclusive. É diferente, ele já vem isolado, o cobre. Mas, cara, eu não vejo fazendo a solda bem feita, a brasagem bem feita, brasagem, né, pra dormir. Não vejo bucha. Assim, eu particularmente não gosto de fazer brasagem, não é que eu não sei fazer, eu sei, eu tenho as ferramentas, kit PPU e tal, mas eu acho que, cara, se tem uma tubulação limpa ali, que eu não preciso fazer brasagem, então por que que a gente vai fazer, sabe? Eu sei que você é um cara que não gosta de pressurizar, você nunca pressuriza a linha, né? Eu já percebi isso daí em todos os seus vídeos. Eu pressurizo, gente, tá? Pressurizo maior sempre. Comprador, maior comprador de manômetro da Master Curve. Os caras tá... Estão com 300 manômetros aqui em casa. Mandaram e-mail pro André falando assim: André, onde você tá colocando tanto manômetro no Brasil, meu filho? Não tem tanto... Não tem ideia. Vem importação gaivota já. Já vem na dá pra ver logomarca. Ali no Apogee eu fiz 72 unidades vezes 5. Só no Apogee foi 360 manômetros. Só ali. Cara, e você deixa quanto tempo lá, geralmente? O tempo que o cliente... O que eu dou pro cliente, quando eu faço orçamento de instalação, eu faço orçamento de infraestrutura e depois de acoplamento dos equipamentos. Mas aí o cliente vai pagar só quando for fazer o acoplamento. Mas eu garanto aquele valor por 2 anos para o cliente, isso em contrato. Então, o material aumentou 300, o fluido refrigerante que custava R$1.000 a botija, hoje está custando R$5.000, eu vou cobrar o mesmo valor que eu falei que ia ser cobrado por até 2 anos. Então, se o cliente... Vamos dizer assim que eu cobro a pressurização do cliente. Então, se caso ele faz a instalação com outro cara também, tá cobrado aquele valor dos manômetros ali. Boa. Se ele faz comigo, depois é um plus que eu vou usar esses manômetros em outro lugar também. Eu não dou de desconto, não. Então, você pôs esse manômetro no seu custo? Eu ponho no meu custo e eu cobro do cliente. Pegou, Michael? Pegou, Bessa? Pegou? Aí, ó. Ele cobrou o manômetro. Eu cobro R$100 por linha, R$100 cobrando, é barato ainda, tá? R$100 a válvula Schrider, a porquinha e o manômetro, R$100. E a mão de obra, né? A pressurização ali, nitrogênio. E tem o nitrogênio, tem tudo isso. É que hoje, aqui em São Paulo, eu tenho um valor fechado por infra, porque normalmente no sistema multisplit a gente não pode ultrapassar 25 metros por linha. Então, se o cliente vai fazer uma linha... O cliente vai fazer um penta. Eu vou cobrar o mesmo valor em todos os apartamentos, sabe? Se o cliente está na Lapa ou se o cliente está no Morumbi, é o mesmo valor. Porque no penta, normalmente, hoje, dá uma média aí de 70 a 80 metros de tubulação. Então, eu já tenho um valor fechado. Mas é uma linha com 3 metros, a outra linha com 25. É o mesmo valor. Hoje eu cobro dessa forma. Aqui, ó, o Guilherme tá falando, infra aqui no fim do mundo, infra pressurizada no fim do mundo não existe. Guilherme, mas devia existir. Por quê? É uma segurança para você, é uma segurança para o cliente, é uma segurança para você provar que a infra estava ali pressurizada e que se furaram depois, não foi você entregou ela estanque. Na hora de fazer o vácuo, cara, a velocidade que você vai ganhar, porque vai estar limpinha, vai estar sem umidade, você ganha um vácuo de qualidade de velocidade. Então você pressuriza, mas você ganha essa mão de obra depois, porque vai te dar um trabalho mais confiável e mais rápido depois. Então, assim, é uma dupla segurança, é para o cliente e para você também.
né? Do cara chegar lá depois pegar sua infra, ah, tava furada. Cara, não tava. Na hora que você soltou a Schneider aí, saiu até tiro. Eu, para mim, eu acho que a melhor coisa de deixar a infra pressurizada é o meu conforto psicológico. Na hora que eu chego ali e pressurizo a infra, e eu fico ali aqueles 10 minutinhos com o manômetro, não caiu a pressão, então eu já sei que tá estanque ali, velho, eu vou dormir mais em paz. Esses dias eu vi um vídeo teu, que você chegou lá e o manômetro tá lá embaixo. Você lembra disso aí, né? Chegou, sim, tá abaixo. Obra aqui no Morumbi. Na verdade, foi o seguinte, nesse cliente, novamente, quem me passou esse cliente foi o construtor, foi o Guilherme, que é um cara, meu parceiraço aí, a gente tá fazendo várias obras. E nesse trabalho, eu não tinha falado pro cliente que a gente ia fazer pressurização e tal, a gente fez todo o trabalho, no final da obra, eu mandei algumas fotos pro cliente, falei, ó, a infra tá toda passada aqui, cada infra tem um manômetro com um reloginho aqui, então se tiver algum vazamento, a gente vai saber. Na hora que o cara viu aquilo, ele falou, caraca, velho, que trampo da hora, o cara é engenheiro mecânico, e na hora que ele viu aquele trabalho que ele não imaginava que ia ter, foi um plus, que eu acho que ele até achou que foi barato o trabalho que eu fiz para ele. Não foi, mas ele achou que foi barato. E aí, todo dia ele ia lá na área técnica e olhava os manômetros, aí ele viu que um manômetro baixou, mas aí eu já sabia que eu tinha um manômetro com vazamento, e aí depois ele mandou mensagem para mim e falou, cara, todas as linhas aqui estão ok, só uma linha que baixou. E coincidentemente, essa era a menor linha, eu acho que tinha 8 metros, então a chance de ter um vazamento ali no meio era nula. Então a gente fui lá rapidão, troquei o manômetro e ficou de boa de novo. Show. Então, rapidão, algumas vezes, hoje, cobra um valor fechado do cliente e não fala que vai ter a pressurização. Eu comecei desse jeito. E aí você entrega o sistema pressurizado para o cliente, você entrega algo diferente para o cara, que o cara fala, caraca, eu nunca tinha pensado nisso, é um negócio legal também. Eu já faço o contrário, eu cobro, mas eu mostro para o cliente, ponho na minha proposta que eu vou entregar a linha pressurizada, para ele já começar a comparar qualidade e preocupação de uma infra para outra. Fala, cara, eu vou ter 3 soldas a mais, eu vou ter uma válvula Schneider a mais no mínimo, uma válvula Schneider a mais e tal. Então, assim, eu vou ter mais mão de obra, vou ter mais custo de material para te entregar uma coisa mais segura. Então, eu cobro e falo o porquê eu estou cobrando. Eu não gosto muito de abrir orçamento, mas depois, se rolar um tempo, eu estou com um orçamento aqui na tela que eu gostaria de mostrar. E querendo ou não, como o Rodrigo falou, essa gourmetização de colocar uma válvula Schneider ali, fazer uma flange, pressurizar, isso leva muito tempo, tá, pessoal? A gente pode colocar aí no mínimo 15 minutos por linha. 15 vezes 5 são 70, uma hora ali só para fazer essa gourmetização, viu? Então você tem que colocar isso na ponta do lápis. Qual é a pressão recomendada? Cara, eu gosto de colocar 600 PSI, mas tem gente que coloca 200, tem gente que coloca 300. Por que que eu coloco 600 PSI? Porque aqui em São Paulo os equipamentos, sistema multisplit, aqui em São Paulo não, né? No Brasil inteiro praticamente é quente e frio. Mas aqui em São Paulo o cliente vai usar no modo quente. Então, eu pressurizo com 600 PSI, porque quando a gente liga esse equipamento no modo quente, ele pode chegar a 600 PSI. Muitas vezes a gente pega vazamento aqui em São Paulo, o cliente funciona o equipamento no verão inteiro e fica lindo, perfeito. Aí no inverno ele liga no modo quente, beleza. Aí quando ele liga no modo frio de novo, o equipamento para de funcionar, teve vazamento. Porque ele usou no modo quente, a pressão chegou 3 vezes mais, vazou. Então, por isso que eu prefiro deixar com 600 PSI. Mas você pode deixar ali 400 e tal. Eu acho que não tem problema nenhum. Sim. O Miai perguntou aqui, por que você começou a colocar os manômetros? Teve algum problema ou foi para agregar valor ao serviço? Luiz Miai, primeiramente um abraço para você e muito obrigado por estar da minha lindíssima esposa lá no Rio de Janeiro. Vamos lá. Por que que eu comecei a colocar? Quando o Carlos começou a fazer pressurização de infra, eu falei, que viadagem, velho. Pra que isso? Totalmente desnecessário. Pra que, mano? Mó trampo, otário. Beleza. Aí eu fui fazer um trabalho que
a infra já tinha sido entregue uma parte. Na verdade, foi o seguinte, o cliente comprou um apartamento que já tinha ar-condicionado e aí a unidade externa estava na sacada, na varanda gourmet. E ele quis passar a unidade externa, equipamento novo, para área de serviço, num quarto que era de serviço, e quis colocar a máquina em outro lugar. Aí o que a gente fez? Essa tubulação passava pelo chão. A gente cortou a tubulação ali no meio da sala e fez um desvio e colocou para o outro lado. Então a tubulação estava vindo para cá, cortamos aqui e passamos ela para cá. Aí eu falei, cara, essa tubulação está passando no chão, uma parte da infra não foi a gente que fez, eu acho que eu vou deixar pressurizado. E aí eu usei o sistema de pressurização que o Carlos, o Job já fazia isso há muito tempo, eu acho que vocês já faziam isso há muito tempo, mas quem começou a divulgar isso bastante foi o Carlos. E aí eu fiz aquela pressurização e foi um caminho sem volta. A partir daquele momento, eu falei, 100% das minhas infras vão ser pressurizadas, porque o conforto psicológico que eu tive ali é algo que eu não posso explicar. Muito bom. O sistema de pressurização, Gaivota, eu já usei isso em 2000, 98, 2000, em refrigeração comercial. 70. Aham. Pois é, e aí a gente gourmetizou a parada, entendeu? Sim, sim. É. Deixa eu só pegar o gancho aqui de um amigo que é lá do Rio de Janeiro, que ele... Ah, o Léo, o Climacool. Gaivota, você faz a limpeza das infras feitas por você antes de instalar as máquinas? Não, não faço. Por quê? Normalmente a gente evita fazer brasagem nas tubulações, a gente trabalha com tubos limpos, né? E a infra fica pressurizada. E como o Rodrigão falou aqui, cara, o time de vácuo, quando a infra está pressurizada e quando não está pressurizada, é muito diferente. Então, hoje eu não faço limpeza das infras, não. Ô, você não sabe, o Marizia, ele fez o primeiro Burger King, a pressurização. Não no Brasil, aquele em 52, lá nos Estados Unidos mesmo. Tá até escrito lá, né? 52 ou 53. Vamos mudar agora a parte, uma controvérsia aí. Quando você já pega uma infra pronta, a parte B da live agora. A gente tá falando do nosso mundo bonito, ideal, que a gente faz o que quer, como quer, confia no nosso trampo e tal. Quando você chega e já tem a infra pronta, os cuidados que tem que ter, cara. Tá. Quando a infra frigorígena é entregue já pela construtora, ou o cara fez com o construtor, que for, já está lá pronta. Eu não faço orçamento ou não marco a instalação antes de ver o trabalho. Por quê? Altura de entreforro, o que acontece? 100% das obras aqui em São Paulo, a construtora não considera entreforro. Você sabe disso, Rodrigão. Então, o cara... Ah, não, já entregou. Aqui tá tudo pronto, é só chegar e conectar. Beleza. Você fez forro no apartamento? Fiz. Você descontou a altura? Ah, precisava? Várias vezes isso aconteceu. Então, se o cliente tem a infraestrutura pronta, eu não vou fazer o serviço ou fechar esse trabalho, passar o orçamento sem ver o local. Não faço. De forma alguma. Ah, mas é 30 quilômetros de distância, vou demorar uma hora e meia, vou perder maior tempo. É melhor você perder esse tempo na visita do que você ir pronto para fazer o trabalho, chegar lá, ter que cortar forro, como já aconteceu várias vezes. Então... Hora da treta. E você cobra essa visita? Não, não cobro visita. Não cobro... Marizia, você cobra essa visita? Cobro. Bessa, você cobra? Rogério? Não, aqui é tudo perto. Aqui não cobra. Michael? Também não. Rodrigo. Aqui é Blumenau, aqui perto. Cobrado, não é pouco, não. Cobro, se for para VRF, é 5 vezes o preço. Mas eu, uma coisa, eu desconto o valor da minha visita se o cara fechar comigo. Aprovar o serviço. Se ele aprovar, eu desconto no orçamento. Eu vou ser muito sincero. 99,99999% das visitas a gente fecha. Pois é. Muito você pegou um gancho muito bom. Eu não cobro visita, porque normalmente 99,999% dos trabalhos a gente fecha. Inclusive, eu e o Rodrigão fizemos um orçamento esses dias para uma clínica aqui em Guarulhos, em São Paulo, e eu não fechei esse trabalho.
eu perdi pelo menos 3 meio-dias nessa obra. Eu fui num sábado... com o meu pessoal de duto só para ver a renovação de ar. Exato. E eu fiquei muito puto, não vou mentir não, porque era um trabalho grande, mas só que eu fiquei muito puto de não ter fechado esse trabalho. Por quê? Aí começa o erro meu também. O Rodrigo viu o meu orçamento, eu abri sem problema nenhum. Tinha muito material nessa tubulação. Vamos colocar assim um valor. R$80 mil de obra. 80 pau. Eu cobrei para fazer a instalação de 32, 33 máquinas, R$80 mil. Infra, material e mão de obra. 80 pau. Mas eu ia gastar 45 de material para fazer esse trampo. Eram linhas enormes, muito, muito longas. É, pô, ainda sobra 35. Tecnicamente, 35, 45 só de tubulação de cobre, isolamento, KPP, sem falar fluido refrigerante, porque todas as máquinas iam dar carga de fluido, pezinho das unidades externas e tal. E aí o cliente ficou enrolando, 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 e aí ele acabou fechando com outro cara que foi fazer a visita primeiro. Mas vamos lá. O primeiro dia que eu fui lá, eu cheguei num sábado, 1 hora da tarde, e saí de lá 6 horas da tarde, conversando direto com o dono da clínica, fazendo toda aquela conversa, não sei o quê, todo aquele trabalho psicológico e tal. E ali o cara falou, não, mano. E na hora eu já passei o orçamento pro cara. Eu falei, ó, vou cobrar 2,5 pau por ponto aqui, com todo o material, mão de obra, você só vai precisar comprar o equipamento. O resto eu me viro e fazer o ponto 220 para as unidades externas. Beleza, beleza? Não, fechou. Se é isso, tá bom, tá ótimo. Aí depois fui num outro dia, pô, eu preciso que você venha aqui para ver onde vai descer as tubulações. Fui lá explicar onde ia descer as tubulações, não sei o quê. Aí depois fui um outro dia com o duteiro da FR para explicar como que ia fazer a renovação de ar tal. Aí passou uma semana, o cliente não me ligou mais, e aí eu descobri que ele fechou com outro cara. E não atendeu aí, mais? Pois é, não te ligou mais. Você fez o Rodrigo... Rapidão, fez o Rodrigo perder tempo, fez eu perder um dia e meio, porque meio-dia mais meio-dia mais meio-dia. Um dia e meio, e aí... Tipo, eu já me programar para fazer aquela infraestrutura, porque o cara estava morrendo de pressa para fazer o trabalho e até agora não foi nada executado. E aí, eu tenho certeza que esse lazarento ainda vai me ligar para falar para fazer esse trabalho. Eu tenho certeza disso. E aí eu vou falar com bastante prazer para ele falar, irmão, vai fazer com quem você acha que você ia fazer, eu não sei, se era mais barato, se era mais caro, mas eu não vou fazer o seu trabalho, por quê? Primeiro que eu vou estar de férias, bem de boa, não quero ter dor de cabeça. E esse era o tipo de cliente dor de cabeça, que era aquele cara que ele já tinha feito toda a cama ali para, vou gastar tanto, não sei o quê, blá, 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 blá. Aí ele pegou o meu orçamento, pegou o orçamento do Rodrigo para barganhar outro orçamento. E aí depois o que ele vai querer fazer? Pegar o orçamento desse outro cara e querer barganhar comigo. Aí ele fala, irmão, esquece, eu já passei o valor para você... Sem barganha, eu já passei a leilão. Não tenho margem para fazer leilão, exatamente. Eu odeio cliente que faz leilão, velho. Eu não tenho margem para tirar 1% do seu orçamento. Eu prefiro que você faça com o nosso amigo que fez. Eu vou deixar o Marizia falar e depois ter algumas observações dessa obra. De lá, eu acho que o Rodrigo vai concordar. O que, que o cara fez? O cara pegou toda a sua ideia, pegou o que passou para ele, aonde ia passar tal coisa, como que ia ser feito, e falou pro cara assim: ó, quanto que você acha? Tanto. Então, assim, ó, eu quero que faça assim, assado, e foi feito com mais barato. Pois é, infelizmente, existe clientes assim, existe, beleza. Tem cara que ele quer pegar toda a sua estrutura ali, usar, e não quer pagar por isso, que seria um projeto. Literalmente, eu fiz o projeto pro cara ali, ó, você vai fazer dessa forma, dessa forma, dessa forma, dessa forma, e eu não cobrei por isso. Mas beleza. Novamente, não é por isso que eu vou acabar cobrando de todos os clientes, porque eu tive um cara que foi filha da puta, entendeu? Então, não, eu já faço o contrário, eu já cobro de todos os clientes. Não é que eu vou cobrar, eu já cobro de todos. Igual é sobra, algumas particularidades. Eu fiquei um dia e meio para fazer o projeto, porque assim, tem projeto de ar-condicionado, não tinha de renovação de ar. Cara, um prédio grande, 4 andares. Então, um dia e meio para levantar, porque assim... Aí eu tive que cotar ventiladores, chaparia, dutos,
difusão, tem incomodado um monte de gente. Depois o pessoal, e aí, fechou. Não tinha projeto de inovação diária. Então você investe mó tempo nisso daí. Quando eu pego uma obra assim, ou é de cliente muito ponta firme, ou uma indicação muito ponta firme. Senão, então, cara, você orça? Orça o projeto. Não, eu quero orçar a obra. Você tem projeto? Não. Então eu só orço se eu te vender primeiro um projeto. Ou você compra o projeto e traz aqui, ou meu projeto é tal. Porque assim, o cara quer saber todos os detalhes, Marizinha. Aí eu faço todo o esboço, aí manda vídeo, não sei o que lá. O cara, primeira coisa, né? Vídeo encaminhado. Eu queria que recebesse o contrário, né? Para quantas pessoas ele encaminhou aquele vídeo, né? E é normal, e não é porque... Eu fui numa rede concessionária da Volkswagen uma vez, cara, eles só faziam besteira. Aí eu fui, ajeitei tudo, expliquei tudo que estava errado e tal. Hoje eles fazem tudo no padrão que eu falei. Nunca fechei uma. Não atendo mais. Não atendo. Hoje eu atendo 20 de boa, tranquilo. Como o Gabriel diz, menos é mais. 130 nego lá? Não. Só que, cara, meu índice de aprovação é de quase... É de acima de 90% com tranquilidade. Com tranquilidade. Por isso que assim, viu os aventureiros? Cara, eu cobro 800 pau visita técnica. Só que eu desconto da instalação. Eu sei que a instalação não vai sair menos que 10 mil, né? Porque é muita coisa. Não é que assim, o Rodrigo cobra caro. Não, é que é muita coisa. Não é o cara de uma instalação, 3 metros de linha. Aqui em São Paulo não há. Só um detalhe, ó. Trazendo para a realidade minha aqui, tá? Que eu vou instalar um para um. Muitos chamam só para saber qual é a melhor posição de colocar a unidade externa, colocar a unidade interna. Como ele faz para passar? Porque ele achou alguns lá, o cara não sabe como passar, vai ter que fazer isso, quebrar. Aí eu chego lá, dou a solução, aí ele pega a solução que eu dei, vai lá e faz com outro. Então, rapaz, eu fico doido. Aí depois você... Válido a visita técnica. É, aí você passa na frente da casa do cara, ou passa no estabelecimento do cara, tá pendurado lá o ar já. Não, você falou exatamente onde você mostrou. Então, mas novamente, eu pego muito apartamento aqui que normalmente o cara não tem ideia de como vai fazer, ou fez um orçamento com outra pessoa e o cara falou o modo que vai fazer. E eu chego no apartamento ali, eu explico literalmente o trabalho que eu vou fazer, como eu vou fazer, por onde eu vou passar. Eu falo, cara, se você quiser fazer com outra pessoa, não tem problema nenhum, pode fazer. Mas normalmente meu índice de não aprovação é praticamente zero, então... Sério, lembra que você fala isso várias vezes. Conforto, assim. Esse cliente, Rodrigão, foi uma indicação de um cara que já fez vários trabalhos comigo, é um eletricista de altíssima qualidade aqui em São Paulo, que só faz trampo pesado, e eu nunca tive essa negativa, entendeu? Por isso que eu fui de peito aberto, e tanto é que eu fiquei com o cliente que você tem o contato aí, num sábado, eu e a Marina juntos, 6 horas com o cara, explicando, falando... até coisas pessoais da minha vida, não sei o quê, e aí o cara fez esse leilão, eu tenho certeza que vai voltar atrás. E volta. Amigão, outras curiosidades, né? Primeiro assim, não fiquem com medo, tá, gente, de orçar. Por exemplo, sexta-feira, meu irmão foi fazer uma vistoria em Campinas, eu até comentei com a Maria, eu falei, Marizinha, você que tá nessa obra, se for eu vou declinar, se não eu vou pra cima. É uma arquiteta nossa, meu, o cara tem a obra por 31, a minha tava dando 45, o cara queria que a gente fosse lá. Só que ele, meu, eu confio muito na arquiteta, tanto que deu certo. Deixa eu achar. Mas a gente foi até Campinas, não cobri a visita técnica, mas por quê? Porque essa arquiteta já me passou, meu, dezenas de serviços, entendeu? Ótimos. Então eu acho que aí vale você dedicar, quando você tem a parceria. Igual, você vai, o Gaivota nunca vai cobrar do Guilherme uma vistoria. É Guilherme, lá, aquele cara que você sempre tá marcando ele e tal. Nunca, por quê? Porque meu, dia sim, dia não, o cara tá passando obra ali, tá passando cliente e tal. Então você tem que ter também um bom senso. Ao contrário, eu que tava almoço com o Guilherme. Eu vou falar, Guilherme, hoje nós vamos numa churrascaria brava. E eu que vou pagar. E é isso, meu. É isso daí. Então você tem que ter um bom senso também. Mas ficar trabalhando de graça, gente, não façam isso. É sério. Pessoal, não façam. Assim, não é estranho a gente falar, pô, cobra orçamento, ou senão não passa. Eu acho que cada pessoa vai ter a sua particularidade de como atender o seu cliente, de como fazer um orçamento. Mas só que, assim, pensem, eu não sou um bom vendedor, eu sou um cara técnico, não quero lidar com o cliente. Se você pensar dessa forma, você tá lascado, velho. Então, marca um orçamento, vai até o cliente, conversa com ele,
olho no olho. Algumas vezes você, o cliente não vai te contratar porque você é o mais barato, mas vai ter aquele cliente que ele está procurando preço. Se o cliente está procurando preço, irmão, vaza, arranja um cliente com melhor qualidade, que queira o seu trabalho, a sua mão de obra. Então, não, sério, muito. Eu tenho cliente também que me manda mensagem: ô, quanto que é a instalação do ar-condicionado? R$1.500. O cara nem me responde mais. E tem cliente: ô, quanto que é a instalação do ar-condicionado? R$1.500. Dá para vir quando fazer? Então, existem clientes de todos os bolsos, que o cara vai pagar R$3.000 numa máquina e você cobra R$1.500 para fazer uma instalação. E tem aquele cara que ele tá, vai pagar R$5.000 numa máquina e ele quer pagar R$300 na instalação. Não vá nesse cliente que está procurando preço. Mas a partir do momento que você cobra caro para fazer um trabalho, você tem que entregar exatamente o que você está cobrando. E aí que entra a parte da solução. Tanto é que eu tenho muito cliente exigente. E cada vez... Sabe uma coisa que eu vejo que o pessoal fica puto? Quando o cliente fica em cima da obra. Eu amo quando o cliente fica em cima me perguntando o que, que eu estou fazendo, por que, que tem que fazer dessa forma tal. Eu gosto quando o cliente participa da obra e eu explico para ele como que é o trabalho. Porque daí quando o cliente entende o que você está fazendo ali, ele fala, pois é, eu acho que eu paguei barato nessa mão de obra. Então, eu gosto que o cliente participe. Não é cobrar caro. Ninguém aqui está querendo roubar cliente, roubar o cliente. A gente está aqui falando para você cobrar o justo, para você conseguir entregar um serviço justo, um serviço de qualidade. Se você não cobrar a pressurização, se você não cobrar o manômetro, se você não cobrar o isolamento correto, a fita PVC, você não vai conseguir entregar tudo isso. Você vai entregar, você vai pagar para trabalhar. Então, você quer ganhar dinheiro, você quer ganhar um lucro honesto, entregar um serviço de qualidade, você tem que cobrar por isso. Porque ou não vai ficar bom para você, ou não vai ficar bom para o cliente. E, cara, um negócio bom é bom para todo mundo. Isso é um negócio bom. Então, é isso que a gente está incentivando, tá, gente? Não é que, vou fazer aqui uma 3 metros de linha aqui, cobrar R$3.000, fica... não, não é isso. Tá? É ser o justo para entregar um serviço top, cara. E outra, você tem que se basear mais na sua região também, né? Que nem, eu não gosto muito de abrir preço, porque aqui em São Paulo é um valor. São Paulo capital, se você for em Campinas, ali onde o Maresias está, é outro valor de infraestrutura. Algumas vezes ele paga até mais caro no material, mas ele não consegue cobrar o preço que a gente cobra aqui em São Paulo. O cliente vai falando, por que que é tão mais caro? Vamos colocar um exemplo. Eu fiz um apartamento esses dias aqui no Tamboré, em Alphaville de São Paulo. São Paulo não, de Barueri. A cliente entrou em contato comigo por recomendação de um outro prédio, Betaville, que ela morava, não sei o quê, blá, blá, me achou no... me mandou mensagem pelo WhatsApp. Era indicação. Aí, quanto você cobra para fazer a infra, não sei o quê? Já tem os aparelhos de ar-condicionado, precisa desinstalar, não sei o quê, blá, blá. Ó, eu cobro R$2.000 por ponto, independente do tamanho da tubulação, não sei o quê. Na hora, ela mandou aqueles roxinhos é assim. Por quê? Ela tinha um orçamento que o cara cobrava R$800 por ponto. Falou, porra, mas 800 para 2 mil? Eu falei, olha, eu concordo que existe uma disparidade de preço enorme. Minha primeira sugestão é que você procure um terceiro orçamento para você ter uma média de valores. E outra, pede pro instalador descrever qual material que ele vai usar, quais são os tamanhos da linha, se ele vai pressurizar essa infraestrutura, blá, blá, blá. A gente ficou uma semana negociando. E aí ela fechou comigo. E, nesse caso, eu nem tinha feito a visita para ela. A gente ficou só negociando por telefone, coisa difícil que eu faço. Normalmente, eu não passo o orçamento por telefone. Mas quando é indicação, eu já passo o orçamento por telefone. Ó, a senhora vai gastar X comigo ou direto. Você soltou não, né? Já sabe. Exato. Aí, o cara tava cobrando R$800 por ponto, era 4 pontos, ia ficar 800, 1.600, R$3.600. E o meu ficou R$8.000, material e mão de obra. Mas daí o cara tava cobrando R$3.600, mas aí ele... No orçamento era 50 metros de tubulação. Se fosse ultrapassar esses 50 metros, ele ia cobrar R$100 a mais por metro. E aí, para desinstalar as máquinas que estavam lá, ele ia cobrar mais um X.
ia ter que ter o pedreiro para fazer os cortes nas paredes lá, para tirar a tubulação antiga que tava e blá, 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 blá. Eu falei, ó, é o seguinte, o meu fica R$8.000, se vai dar 80 metros de tubulação ou se vai dar 30 metros de tubulação, vai ficar o mesmo valor, eu vou chegar aí, eu vou desinstalar os equipamentos, eu vou tirar a infraestrutura antiga, eu vou passar a tubulação nova, vou deixar pressurizado, blá, blá, blá. Ela preferiu pagar mais caro comigo, mas eu vou entregar a solução inteira ao invés de pegar um pedreiro, tirar a tubulação que estava lá. Então é isso que algumas vezes é chato cortar a parede? É muito chato. Eu saio de lá todo empoeirado, todo o trabalho, todo empoeirado. É chato fechar a parede com gesso? É chato. Mas é aí que você consegue agregar valor no trabalho. Michael disse, você é doido! Um amigo nosso, você é doido! Depois ele mandou um recado carinhoso aqui, vou pôr na tela para você. Rapaz, isso daí de cobrar o preço fixo por ponto, eu não tenho coragem. Eu planilho tudo, cara. Tudo. Então, a minha tabela é para 5 metros ali, um para uma instalação. Eu planilho tudo, cara. Sabe por que eu cobro por ponto? Porque dificilmente a gente faz menos do que 4 pontos num apartamento. É muito difícil, acontece, mas é difícil. Então a gente ganha, vamos dizer assim, no valor geral. Porque tem uma infra que vai dar 10 metros, a outra infra dá 25, a outra dá 20, dá na média aí de 70, 80 metros de tubulação. Então eu já sei mais ou menos quanto que a gente vai gastar de material ali. Por isso que eu cobro um valor fechado do cliente. Bessa, eu vou sair só um pouquinho do tema aqui, depois a gente já volta aqui para finalizar, prometo. Que eu muito carinhoso assim. Além da indicação, diga o quanto o YouTube também te ajuda. Boi. Acho que Boi é algum outro amigo, não sei. É que a gente se chama de Boi. Cara, o YouTube me ajuda bastante, mas só que hoje eu posso dizer que 90% dos meus trabalhos são indicação. Tem muito cliente que entra em contato. Eu vou até pegar uma mensagem aqui. Muito cliente que entra em contato. Pô, achei seu canal no YouTube e tal, gostaria de fazer um orçamento. Eu já mostro. A indicação é cliente atual já. Eu não tenho, o YouTube não me ajuda, mesmo porque o meu YouTube é pro instalador, não é pro cliente final. Mas, cara, então, não vem assim, de rede social nada. É tudo indicação ou cliente que já é nosso cliente. O meu YouTube também é mais para instalador. Mas de vez em quando aparece cliente. E normalmente o cliente que me procura no YouTube é o cliente que ele está querendo a solução inteira, então ele não vem muito pelo preço, não. Normalmente é difícil a gente não fechar um trabalho. É bem difícil. Já o cliente de indicação, também é muito difícil a gente não fechar um trabalho, porque é indicação. Então, quando o cliente não é que no em alguns trabalhos você pode ser mais sossegado. Mas só que quando é indicação, velhão, você tem que fazer um trabalho de excelência, porque, queima, sabe, dois, né? Você queima dois, exatamente, você queima dois. Então, você tem que fazer um trabalho de altíssima qualidade. E quando você não depende mais de cartão de visita ou de um flyer para deixar em algumas lojas, cara, é a melhor coisa da vida. Eu? Ficar na portaria do prédio, né, Gaivota? Não, acho que faz uns 5 anos que eu não sei o que é cartão de visita. Tanto é que hoje eu fico sem graça na hora que eu tô descendo num elevador, que alguém pergunta, o que você faz? Trabalho com ar-condicionado e tal. Ah, me dá um cartãozinho, seu. Aí eu falo, puta, velho, me desculpa, mas eu não tenho cartão de visita. Hoje a gente só trabalha por indicação. Anota meu WhatsApp aí. Então, eu acho que vocês também já devem ter um tempo aí que não tem cartão de visita, né? Eu brinco isso daí, eu sou vendedor, né, cara? Então eu sempre tenho. Faz um tempo que eu não distribuo, não sei porquê. Talvez porque eu tô morando aqui, né? Mas... Um tempo, tô vendo, mas tá guardado, né? Não tô vendo que tinha vivo. Mas sabe por quê? Cara, eu sempre assim, eu gosto de deixar até pro cliente que já tem o meu telefone, o meu celular e tudo, eu entrego. Para porteiro, a gente está no condomínio, cara, eu vou entregar para o porteiro, vou entregar para o zelador, vou me apresentar para o zelador ou para o gerente predial, né, para o síndico, eu vou me apresentar todo o prédio, sempre quando eu estava em São Paulo, óbvio, todo o prédio que eu vou fazer trampo, cara, eu vou lá e me apresento para os administradores do prédio, como geral, para todo mundo. Então eu entrego o meu cartão. Então eu sempre tenho cartão na carteira, no carro, por causa disso, é um hábito meu. Não chegar, eu tenho 80 cartõezinhos aqui, eu vou deixar aqui para você dar para os moradores. Não, eu entrego, eu converso com o cara, eu explico quem eu sou, o que a gente faz. Fala, porteiro, meu, se der algum BO, o cara ligou aí no domingo, não, meu, não tem quem te atender? Tô aqui, ó, a gente dá uma ligada.
ver qual que é. E isso acaba ganhando bastante, cara. Sim, bastante. Agora está distribuindo, panfletando, não mais. E não acho errado, tá, gente? Ó, não acho errado. Cada um tem sua abordagem. Cada um tem a sua abordagem. Uhum. Não faço mais Google, fiz muito antigamente. A gente chegava a receber 80, 90 ligações por dia na FR de clientes novos para abrir chamado. Mas era uma outra fase, era uma outra loucura, 220 instalações mês. Era outra fase, era outra coisa. Hoje a gente trabalha dessa maneira mais sucinta e para a gente funciona muito melhor. Para os nossos objetivos de vida, não financeiro só, mas de vida é muito melhor. É, mas eu tenho cartão, eu sou velho e tenho cartão. Mas o meu já era de papel, não era na pedra nem na madeira, viu, Gaivota? Sabe o que eu faço muito? Uma boa estratégia de marketing, que normalmente quando eu vejo que é empreendimento novo, acabou de entregar, e sempre tem aquele cliente acelerado, velho. O cara, aquele morador que nem entregou a chave do apartamento, o cara já tá morando de ar-condicionado, de pedra, de tudo, de tudo. E normalmente sempre tem um cliente desse que entra em contato com a gente, indicação ou até pelo YouTube. E aí, quando entrega assim, predinho novo, cheirando a concreto, a gente faz, pega um. Já faz um preço diferenciado nessa infra, para a gente já entrar logo no prédio e falar: ó, para você, eu vou fazer um preço diferenciado. Mas não fala o valor que eu tô te cobrando aqui, beleza? A gente faz o trabalho o mais rápido possível. Entrega o trabalho alinhadinho para o cliente e aí fala: ó, é o seguinte, eu faço um vídeo ali de 30 segundos. Fala: ó, coloca esse vídeo no grupo do WhatsApp. Cada morador que entrar em contato comigo, se você conseguir 5 moradores, eu te dou a instalação do ar-condicionado de graça. Velhão, esse cliente endoida de mandar a recomendação, não sei o quê. Mas, quando a gente entra no grupo de WhatsApp, tem que atender todos os clientes muito bem, porque na hora que você dá mancada com um, mas todo é a mancada de marcar um horário e não chegar no horário, atrasar, já era. Você está queimado no prédio. É assim que funciona. É, e dá trabalho às vezes, mas vale a pena. A gente tem o mesmo perfil de pegar o prédio quando entrega chaves, né? Uhum. E, meu, você acha que não dá trabalho no começo? Você tem que fazer... É, eu mesmo peguei agora um prédio, cara, fiquei 2 meses só atendendo para... Eles não tinham nem pego chave. 2 meses antes e todo dia tinha um cliente do condomínio falando. Mas deu certo, fechamos bastante apartamentos lá, mas dá trabalho, gente, não é a vida editada que é tudo é festa. Não, eu chego lá, fecho e todo mundo começa a fechar também. Ah, se fosse, né, Fernando? Não, é por aí, dá trabalho, cara. Seria fácil, né, a gente chegar e fazer um feirão ali, conseguir 50 clientes, todo mundo pagando à vista. Nossa, ia ser lindo, maravilhoso. Mas é uma negociação com cada cliente. Tem um que ele quer preço, tem um outro que quer a comodidade. Então, não é fácil, velho. Não é fácil. Mas a minha dica de... A gente tem muito tempo ainda? Quanto você quiser, meu irmão. O Bess não vai ter mentira. Cara, pra gente tinha que terminar 10 minutos, mas ainda tem, ó. Eu queria repassar dois bloquinhos aqui. É pouca coisa, gente. Prometo. Vamos lá. É importante pra vocês, é sério. Pode falar. Não, pode dar continuidade. Então vamos lá. Chegou lá nesse prédio lindo, pessoal pegou chave, já tem toda a infra. Ah, é? E aí, quais os cuidados? Chegou lá, pegou a infra pronta. Os cuidados, entreforro, altura, distância. Exato. Os cuidados. É, circuito elétrico para a unidade externa, veja no quadro qual que é o circuito elétrico, como o Rodrigo comentou. Pô, tem que ver qual que é a potência do circuito elétrico que foi entregue. Para qual unidade externa você pode trabalhar? Show. Altura do entreforro entre a laje e a evaporadora. Você vai fazer forro de gesso no apartamento? Não, não vou fazer. Beleza. Vou fazer forro de gesso. Então, aí você vai ter que cobrar uma alteração de infraestrutura, que é literalmente baixar essas caixinhas. E você tem que cobrar por isso. E não cobre barato. Tem que ser caro, porque é praticamente o mesmo trabalho de fazer uma infra. Mas beleza. Então, veja a altura de entreforro. Teste todos os drenos. Pega uma garrafa ali de 2 litros. Adora. Garrafa de coca, ó. Umas 5 vezes lá. Testa tudo. Por quê? Depois começou a pingar quando você coloca o equipamento. Você colocou a mão, parceiro, aí é problema seu. Então, teste todos os drenos antes de começar
a fazer a instalação ou até mesmo peça para o cliente testar esses drenos. Infraestrutura, foi entregue, pressurizada, beleza. Vai lá, tira a pressão, vê se está tudo ok. Não foi entregue pressurizada. Antes de colocar a mão na infra, pressuriza tudo. Antes de fazer qualquer coisa, então eu não sou louco. Qualquer coisa, mete um manômetro ali, pressuriza a infra, deixa pressurizada de um dia para o outro. Por favor, faça isso para o seu bem. Esse salva vidas, né? Não pendura uma EVAP. Não coloca um parafuso na parede. Não coloca. Não marca. Não faça um risco na parede. Pressuriza toda a infra. E você tem que deixar o cliente ciente que você não está vendo como essa infraestrutura está em cima do forro. Começou a condensar e pingar ali em algum ponto, isso não é a garantia da instalação do ar-condicionado, e sim da infraestrutura que foi entregue. Mas, e tem o risco da tubulação amassada também, né? Também tem isso. Então, a gente pegou muitos ali no Apogee que a tubulação de 5 oitavos, ela estava parecendo um U praticamente, dobrada, literalmente. Então, tem que tomar muito cuidado com infra pronta. Eu, particularmente, não gosto de pegar infra pronta, mas também não vou negar. Quando tem, a gente faz, mas só que tem que deixar tudo muito claro para o cliente. Ah. Mas antes de fazer qualquer coisa, pressuriza toda a infra primeiro. E aí, cobra mais também? Cara, olha, você tem que cobrar essa pressurização. Eu até esses dias entrei em contato com o Rodrigo também em off, né? Falei, meu, tô com um cliente com uma infraestrutura entregue de VRF, mas eu não fui ver, não sei o quê. Quanto você cobra aí, mais ou menos? E aí a gente entrou num consenso ali. Mas, ó, eu não, novamente não gosto de ficar abrindo muito valor de trampo, mas eu cobrei R$8.000 para interligar um sistema VRF com 6 evaporadoras. R$8.000. O cliente, ele falou, você tá doido, velho? Eu paguei 28 na máquina, a infra tá toda passada. Você tá me cobrando R$8.000 para instalar? Aí que eu tive que argumentar com ele. Falei, primeira coisa que a gente vai fazer quando chegar no apartamento é pressurizar essa infra, deixar pressurizada de um dia para o outro. Beleza. Deixou tudo pressurizado de um dia para o outro. Não tem vazamento? Show de bola. Então agora a gente vai retirar todo esse nitrogênio, vai interligar os aparelhos de ar-condicionado. Interligou tudo de novo, o que você vai fazer? Pressurizar e deixar pressurizado de um para o outro. Porque aí você vai fazer o startup do equipamento. Isso precisa ser feito em sistema VRF. Beleza, deixou pressurizado, tá ok, não tem vazamento nenhum. E aí, você vai fazer a limpeza dessa infra, não vai? Vamos dizer que você não precisa fazer a limpeza dessa infra. Não precisa passar o fluido. Até porque se você precisasse fazer a limpeza dessa infra, você tinha que fazer antes da interligação. Mas vamos dizer que não precisa fazer a limpeza, dá para fazer a conexão dela. Conectou, beleza, deixou pressurizado de um dia para o outro, aí você vai voltar no outro dia e vai começar o startup do equipamento. Startup, vácuo e adição de fluido refrigerante. Fazer vácuo em sistema VRF não é fácil. O Rodrigão, para ele, é fácil, que para ele, isso aí já é café pequeno para ele agora. Mas não é fácil. Beleza. Você conseguiu fazer tudo isso. Vácuo, adição de fluido refrigerante, que vai ali seus 2 quilos de fluido refrigerante. Você tem que pagar o startup para o distribuidor ou para o fabricante. Eu prefiro pagar para o fabricante. Hoje, um startup aí custa em torno de R$2.000. A Samsung está fazendo um projeto para não cobrar mais startup. Ó, merchan. Clim, clim, clim. Ó, para você fazer o startup de um equipamento sem quebrar uma parede, a gente está falando em 5 dias. 5 dias, uma semana para fazer o startup de um equipamento. Então é barato ainda. Dependendo do fabricante, né, Gaiota? Dependendo do fabricante. Tem fabricante que está demorando 30 dias. Então, exatamente. Aí eu conversei com ele, marquei uma visita no apartamento e, coincidentemente, eu peguei uma obra no mesmo prédio e não foi indicação dele, foi indicação do Guilhermo, que é esse VRF Samsung. Falei, cara, é o seguinte, a gente vai ter que fazer várias alterações na sua infra, porque não consideraram o entreforro,
o diâmetro de tubulação do primeiro ramal, do ramal da unidade externa até o refinete está errado, a gente vai ter que alterar. Eu vou manter o valor para você, mas fique sabendo que a gente vai ter que fazer vários trabalhos ali. Então, não passe orçamento sem visitar a obra antes, porque a chance de você da pressurização, geralmente... Geralmente tem pressurização, Rogério, você falou se cobra ou não. Se a gente vai, chega, faz a vistoria antes, mas tem, nem todos a gente consegue fazer a vistoria, não pegou chaves, tal, etc. Chegou lá, a tubulação está aberta, eu vou pressurizar. Aí eu tomei o prejuízo, já cobrei, eu não vou passar adicional. Mas se a gente chega lá, faz a vistoria e vê que está aberta, eu já cobro a pressurização. Eu já coloco aí pelo menos um dia a mais no preço. Nitrogênio vai ser merreca, R$90, tal. Mas assim, aí as soldas todas que tem que fazer, é um dia de trampo fácil, com sorte. Né? Então eu cobro. Se eu não cobrei, eu assumo esse preju. Mas se eu chego lá na vistoria e vejo que não tá, eu cobro. Algumas coisas. Cadê aqui? Então o Gaivota falou assim: ah, outra coisa. Se as bitolas são compatíveis com a máquina que você vai instalar, se a distância de linhas, a quantidade de cabo de comando. Isso eu tô falando de split e multi-split. Não vou nem falar de VRF ainda. Daqui a gente finaliza. Aí, assim, se é possível instalar aquele modelo de equipamento, as medidas cabem, por exemplo, entre forro, que o Gaivota falou. Aí o resto ele falou muito bem, com testaram dentro com muita água. Escreveu que muita água era pouca, não. Sem se a isolação dó. Está correta, os disjuntores, a potência do circuito que está lá e tal. Para VRF, eu ainda recomendo algumas outras coisas, tá? Se a capacidade dos refinetes estão corretas. Oi, Rodrigo. Sim, refinete tem capacidade, gente. Muda o tamanho, muda a bitola, porque ele tem capacidade térmica, tá bom? Ou ele vai estar em BTU, código, ou vai estar em quilowatt, quilocaloria, mas aqueles códigos refinetes é a capacidade térmica dele, tá? O quanto de unidades internas, ou seja, de evaporadoras, podem estar depois dele, tá? É isso que define qual refinete você vai usar. Então, se o refinete está certo, se o distanciamento de refinete para refinete está respeitado, se o distanciamento dos refinetes para as curvas estão respeitados, se é o isolamento elastomérico, a inclinação, pô, aí nem falo, né? A inclinação, se ele tiver mais 15%, se ele tiver torto, eu já vou acertar ele. Esquece, tá? O Fernandão, ele tem toque também que nem o Gaivota, acho que é mal do nome, né? A gente vai acertar, não tem discussão. Igual no apartamento que a gente fez, num prédio a gente pegou várias infras, eu tinha dois apartamentos lá que o refinete estava soldado no refinete. Cara, nem passamos para o cliente, nada. Cortamos, distanciamos e acabou. Eu não vou rodar a obra assim, agada, né? Porque o prejuízo depois da herança é pior, né? E é o que o Fernando costuma falar várias vezes hoje. Ó, o psicológico, cara, eu não vou ficar em paz com aquilo. É. Vou esperar 5 anos para ver se não queimou alguma coisa. Não tem, né? Melhor não pagar para ver. Perdão, pode falar. É melhor não pagar para ver. Não, nem a pau. Se o isolamento é elastomérico, se o cabo é compatível com a marca que você está vendendo de VRF. Rodrigo, como assim compatível? Cabo shieldado, né? Não, nem toda marca é cabo shieldado. Pode ser cabo PP, tá bom? Se é 2, 3 ou 6 vias que você vai precisar. Ui? Porque assim, a maioria das marcas são 2 vias só que você precisa. Algumas são 3, porém essas que trabalham com 3 vias, se você vai pôr automação, são 6. E aí tem 2 lá passado e você vai ter que passar mais 1 via de comando e depois mais 3 vias para automação. Então é muito importante. Cara, e tá muito caro o metro. Tá 7 pau o metro. R$8 o metro. Se eu tô falando, aí você vai colocar lá. E é facinho no apartamento desse colocar 100 metros de cabo. Mas assim, ó. Facinho. Fácil. É 800 pau que você perdeu. Uhum. Então tem que tomar cuidado do tipo de cabo que tá lá e qual que, né, você vai usar. Quantas vias você com ou sem automação? É isso. Da minha parte, sim. Quando a gente pega uma infra pronta, então a estanqueidade, a limpeza, se eu vejo que tá cheia de pedra, cara, eu falo, meu, não vai dar para aproveitar. Eu vou ser bem sincero. Eu sou contra a construtora entregar infra pronta para, ainda mais para sistema VRF. Eu sou contra. Eu adoro. Eu adoro fazer. Você faz, né? Não, cara, mas instalar também, cara, às vezes é bom. Não que nem esse prédio que você tá essa semana aí, aquilo não é uma infra, aquilo é um crime, né? É um crime cobrado pela construtora. R$30 mil.
Aqui não é crime, aqui ali é vergonhoso. A consultora cobrou R$30 mil pela infra de quatro evaporadoras num sistema VRF para uma unidade externa de 4 HP. E assim, sem dó, e sem medo de do que vai acontecer. Chego numa obra dessa, eu faço um relatório fotográfico, faço um relatório total, mostro os exemplos de como deve ser feito e o porquê tem infra errada. Aí eu falo, eu tô te cobrando isso daqui a mais, eu não vou usar essa infra, ou tem que corrigir isso, eu vou cobrar esse adendo a mais. Você manda para a construtora e a construtora manda para o instalador que fez a infra. Quem vai pagar, para mim não importa. Eu sei que está errado tecnicamente assim, o fabricante não aprova assim, então te entregar errado pode entrar em juízo. Eu já entrego assim para o meu cliente, meu irmão. Não tenho. Ah, Rodrigo, você arruma confusão com a galera. Arrumo. Mas para o meu cliente, eu vou entregar o melhor, cara. Fato. Exatamente, até porque quando você, a partir do momento que você colocou a mão ali, você é responsável pelo aquele trabalho também, pela aquela instalação. Se você startou aquela máquina, você é responsável por ela. Ah, isso aí, Kleber. A metragem tá ok, tá igual o databook da construtora, porque chega um projeto, tem nada a ver a tubulação que tá instalada ali, mas quantas vezes já? Quantas? Bessa ou Rogério, tem as perguntas aí favoritadas. Acabei de passar pro Bessa aqui já, mandei o um recado aqui para ele. Até o Bessa poder abrir, deixa eu colocar uma situação que eu até vi que teve um comentário aqui bem no começo da live, né? Ô Gaivota, suponhamos que você chega lá, a infra já está passada e você verifica que a tubulação ela está uma medida diferente do que o equipamento. Mas aí precisa colocar só aquela soldinha lá, colocar só uma bitoquinha a mais para poder dar certo com o equipamento. E aí? Faz? A gente não faz. Perde a obra, o que faz? Você já perde a obra, a gente troca toda a infra. Tá. Você já chegou, por exemplo, a recusar, a mostrar para fora, isso aqui não dá. Porque o cara não faz a gambiarra aí, porque veio um cara aqui e falou para mim que... Não, né? Não posso. A gente não faz. Eu normalmente, a gente instrui o cliente e faz ele trocar. E sempre dá certo, viu? Fala, cara... Ah, eu sei que você pagou pela construtora. Nesse caso, desse cliente que a gente está fazendo a infra desse VRF, eu fiquei com um pouquinho de dó. Ele falou, cara, eu paguei R$30 mil nessa infra, você está mandando arrancar toda essa infra para passar uma infra nova? Eu falei, dói. Mas daí eu falei, não, beleza, vamos tentar usar essa infra que você tem. Mas eu ia arrancar tudo ali e passar uma infra nova para sistema multi-split ainda. Mas normalmente quando tem diâmetro errado, que nem muitos ali que nós fizemos no Apogee, que a infra foi entregue 5 oitavos e 3 oitavos para uma evap de 24 mil BTUs em sistema multi-split, que é totalmente errado, que sistema multi-split, mesmo que for Daikin, é 5 oitavos e 1 quarto no 24 mil BTUs, a gente fez o cliente trocar a infra inteira. E fala, para eu te dar a garantia, o argumento era muito simples. Você está com uma infra pronta, beleza. Você pagou R$10 mil nessa infra, beleza. Eu estou te cobrando R$10 mil para instalar o aparelho de ar-condicionado e você está pagando mais R$30 mil de equipamento. Então, 10 do Gaivota mais 30 do equipamento, R$40 mil. E se eu fizer a instalação nessa infraestrutura, você vai perder a garantia do seu equipamento. Vale a pena? Então, você joga a bomba para o cliente ali, fala, vale a pena você passar esse risco de perder a garantia de um equipamento que custa R$30 mil por causa de R$2 mil? Vamos tirar toda essa tubulação, vamos passar uma tubulação nova que a gente vai ter certeza que seu sistema vai rodar de boa e eu vou poder dar garantia 100%. Então a gente entrega, a gente coloca para o cliente o problema. Vale a pena você economizar esses R$2 mil num sistema de R$40 mil? Não vale. Então aí você coloca o cliente para pôr na balança e pesar, entendeu? Você mostra a posição e ele vai chegar à conclusão que não vale a pena isso. Exato. Ah, e Rogério, não vale a pena. Hoje até judicialmente, antigamente você fazia um termo, olha, o cliente está ciente, mandou instalar na infraestrutura tal. Cara, o juiz vai virar para você, quem tem CRE, é você ou ele? Aham. Quem é a empresa especializada? É você ou ele? Ah, mas ele foi avisado. Ah, mas ele não entende. Com certeza ele não entendeu corretamente a explicação. Cara, não faça. Não vale a pena. Não vale a pena. O tempo que você perde ali
E o tempo que você vai perder corrigindo com dor de cabeça, você faz muitas outras obras, atende muitos outros clientes, cara. Não Exato. Vale a pena. O Bessa deu fuga, Rogério. O Bessa deu fuga mesmo, cara. Então vamos lá, né? Vamos lá. Para essas favoritas aqui, vamos ver aqui. Nós favoritamos umas 30 perguntas aqui, tá? Então a gente vai passar tipo roubo rápido. A gente vai colocar aqui, já dá a resposta e a gente já parte para a próxima, tá? O Marcos colocou o seguinte: por que arquiteto não sugere às fabricantes uma caixa de condensadora decorativa? Florzinha ou qualquer coisa bonitinha? É que, na verdade, vamos lá, Marcão. Marcão, um abraço para você também. É que, na verdade, a unidade externa ela não pode ficar dentro de uma caixa. Só que, infelizmente, aqui em São Paulo, eu já recebi muita crítica de: porra, você está colocando a unidade externa dentro de uma caixa, está passando a tubulação por trás. Irmão, esse apartamento não tem uma sala técnica onde você tem um chiller ali que você consegue trabalhar com espaço de 3 metros de largura para cada espaço. Eu tenho aquele lugar ali. Eu vou fazer o máximo com o mínimo que eu tenho. Então, o Mas certo bom, é nem entendi. Essa caixa. Se eu tiver vergonha na cara um dia, que nem você e o Michael, eu vou postar todos os vídeos que eu gravo, eu vou editar e postar. Né? Que eu devo ter umas 10 mil horas de vídeo de ar-condicionado que eu não posto. Aqui vende as caixas autorizadas pelos fabricantes, com a vazão correta, toda decorada, meu irmão. Sensacional. Para as condensadoras, para as unidades externas, as caixas aprovadas por quê? Porque elas têm os cortes e a vazão certa para dar fluidez. Uma mais fantástica que a outra, cara. Não, é uma coisa que talvez não pode chegar... Eu falei que é barata, tá? Só falei que é legal. E que existe. Manda umas fotos aí depois para nós. Pode legal. Ser um negócio legal para a gente começar a trabalhar aqui. E é um mercado que não tem, né? Vou virar marceneiro. Ó, tudo em metal, Marizia. Pronto, não, sobre medida, em metal, pintadinha, acabadinha. Alumínio, fazer de alumínio. Prateleira. Eu até tirei uma alumínio. Foto aqui, ó. Não sei se dá para ver aí, ó. É isso aqui que o cliente faz aqui em São Paulo, ó. Isso é o padrão, isso é o padrãozão. Essa caixa aqui tem 60 aqui, e tem a altura do guarda-corpo aqui, 1 metro, se eu não me engano. É. Cara, infelizmente é isso que tem para trabalhar aqui. Se eu falar, isso aqui, ó, aqui é um corredor. Ainda tem que passar uma pessoa aqui, que é o acesso da sacada para a área de serviço. Se fizer um negócio mais largo ainda, não rola. A gente, infelizmente, não trabalha aqui. E tá fora da especificação. Então, a gente até fala, pô, eu não posso passar o diâmetro de tubulação diferente, interligar num diâmetro de tubulação diferente, mas posso fazer uma caixa com as especificações erradas? Cara, também, infelizmente, a gente tem que tentar errar o menos possível. Então, você já sabe que o cara vai fazer uma caixa ali, ainda mete um diâmetro de tubulação errado? Não, faz o cara trocar a infra... E erra só num ponto. Desculpa falar assim, mas eu acho que é. O Júnior está perguntando o seguinte: Gaivoto, como você consegue, algumas vezes, passar a infra e instalar o equipamento no mesmo dia? Já aconteceu da gente pegar apartamento onde a gente já passa a infra ali, faz a instalação do aparelho de ar-condicionado, mas é porque a equipe está muito organizada ali. Normalmente, no olhar ou no time ali, a gente já sabe o que tem que fazer. Um já vem forrando o piso, o outro já vem quebrando o chão, quebrando parede. Enquanto um está quebrando parede, o outro está puxando a linha já, passando isolamento, passando fita de PVC, colocou a linha, já vem o outro fechando com gesso, já põe a evaporadora, já começa o startup. É um trabalho de retardado, mas algumas vezes dá certo. Isso não precisa pedir ferramenta? Não precisa pedir ferramenta para ajudante nem nada? Não, exatamente. Mas eu não indico, tá? Não indico, porque a gente entra numa pira muito louca, velho. Mas é da hora. E cada um sabe o que fazer também, né, Gaivó? Ficar orientando, mano, pedindo, fazendo. Novamente, é uma equipe muito, muito bem... Já tá ali, já sabe. No olhar, ou senão... Pô, eu tô em cima de uma escada colocando uma evaporadora, já sabe qual ferramenta vai precisar e tal. Então, isso faz uma diferença muito grande. Em infraestrutura, Gaivota, normalmente, acho que o planejamento... Quando a gente fala planejamento, a gente que trabalha com uma equipe reduzida, não tem uma empresa na estrutura da FR, por exemplo, que tem 2, 3 equipes, mas a gente que tem 1, 2 auxiliares ali, é muito importante a gente
falar para eles o que a gente espera daquele dia. Porque, cara, ninguém é obrigado a ter o mesmo time de serviço que a gente. Às vezes a gente pensa muito mais rápido do que outros profissionais, por exemplo. E quando você fala pro cara, eu preciso de você que você faça isso. Tipo, eu acho que tudo flui melhor. Muitas vezes a gente quer ir passando ali, delegando as coisas durante a obra, mas não funciona. Então, a gente conversar com os nossos auxiliares, falando o que a gente precisa dele, o que deseja deles, acho que já é um caminho andado. Porque tem uns caras que é bom de martelete, é bom de cortar parede. Tem hora que eles cortam até o que não deve. Cano, sanduíche. Isso que você falou é muito interessante. Tem aquele bate-papo, aquela conversa, a equipe tá entrosada. A minha equipe sabe muito bem que a gente tem que fazer o apartamento em um dia. Eu peço dois, mas é para fazer em um dia. Então, a gente sabe que vai chegar ali 8 horas da manhã, vai ter uma pausa técnica ali para tomar uma água, dar uma respirada e já voltar de novo. Algumas vezes a gente nem vai almoçar, ou senão eu vou pedir um Marmitex, vou pedir um iFood, a gente vai comer ali no pó e já vai, não vai parar. Ah não, peraí que eu vou tirar meus 20 minutos de descanso aqui. Não rola, isso não rola, não rola. Então é um entrosamento. A gente está acostumado em obra, normalmente ali os caras que já estão na obra há mais tempo que a gente, o cara já tem aquele isoporzinho que o cara cochila, já tem aqueles rolo de papelão. Cara, vocês não têm ideia de obra que a gente chega e já tem uma equipe de pedreiro trabalhando, os caras param de trabalhar para ver a gente trabalhar. Aí, a gente chega ali, faz aquela bagunça, aquela ruaça dentro do apartamento, e o cara, ele entra em desespero, ele não sabe o que fazer, né? Ele para de trabalhar, fica ali fumando um cigarrinho dele, vendo a gente trabalhar, e no final do dia a gente termina o trampo, não sei o quê. Ele fala, cara, eu quero trabalhar que nem vocês. Fala, pois é, velho, enquanto a gente tava trabalhando, você ficou olhando nossa cara aí, entendeu? Isso acontece e muito, muito. Verdade. Bessa, quer tocar? Aí a próxima tem aqui, ó. Não, pode ir aí, que eu tô meio perdido. Rapidão. A infra pronta, o Luiz Roberto perguntou: a infra pronta de qualidade tem que ficar pressurizada com nitrogênio até a hora da instalação do condicionador de ar? Eu acho o ideal. Eu acho o ideal deixar pressurizada do começo da infra até a data de instalação do equipamento. Eu acho o ideal. Eu acho o Rafael que perguntou. Essa aqui é para o Rodrigo. E quando o arquiteto, engenheiro, quer a máquina no lugar X, naquele lugar, ser enviado, como resolver? Eu adoro um catálogo, né? Eu tenho bastante catálogo de papel aqui ainda. Né? Ah, eu pensei que você fala assim, eu pego a mangueira de vácuo, dou uma mangueirada nele. Você vê, não, mangueira de vácuo. A gente usa cobre, mano, já dói mais. Cara, a gente explica tecnicamente. Meu CREA é civil, então eu estudei com muito arquiteto e muito engenheiro. E eu entendo bem a linguagem. Cara, e eu sou muito sincero, falo, não dá. E chego, se eu não consigo convencer o arquiteto e o engenheiro, que é raro, eu vou no cliente final, cara. Não vou fazer assim por causa disso, disso e disso. É inviável, tecnicamente. Eu sou credenciado de todas as marcas que eu trabalho. A gente é credenciado de 12, 15 marcas lá na FR, sei lá. E se um credenciado, uma marca, pegar um serviço desse feito pela gente, vai dar ruim pra gente. Eu não vou arriscar o meu credenciamento de ninguém por causa de uma instalação. Nem a pau. Então, assim, eu explico aqui, sem alguma confusão. Não chego assim, na prepotência. Não vou instalar e pronto. Olha, eu entendo. Esteticamente vai ficar muito melhor para você. Realmente, mesmo que não seja. Realmente vai ficar muito melhor para você nessa posição. Poxa, mas a gente tem uma coisa assim super importante, que é a inviabilidade técnica. A máquina ela não vai funcionar para você aí. Se você colocar essa prateleira colada na máquina, como está aqui, você vai ter infiltração e todo ano você vai ter que procurar essa empresa de imóveis para trocar essa prateleira para você. Porque a gente sabe que não é todo ano, né? Mas vai molhar, vai infiltrar, vai acabar com o seu móvel. Ou assim... Cara, você está gastando 110 mil reais de ar-condicionado, ou 50 mil reais de ar-condicionado para não funcionar. Pô, nem põe. Você vai gastar 50 pau e não vai funcionar. Olha como você vai ficar bravo com a gente. Por que com a gente? Comigo e com o arquiteto, porque o arquiteto aqui tá endossando isso, né? Inclusive, ele está pedindo isso. É o cara, não. É, o arquiteto, na hora que ele fala que você vai ficar bravo conosco, o arquiteto já, não. Eu realmente falei para o Rodrigo tirar daí.
já vou tirar a prateleira, já tinha falado com o Rodrigo. Então, assim, você tem que levar na boa. O conflito é pior, o pior caminho. É o pior caminho o conflito. Não chega na boa e mostra tecnicamente. Se você não conseguir tecnicamente convencer o arquiteto engenheiro, mostra para o cliente final, meu irmão. E eu não faço. Eu, hoje, 16 anos depois, a empresa faz 40 anos agora em outubro, então a gente já apanhou muito. Hoje, nós não fazemos. E sem medo de perder o cliente, sem medo de perder aquele serviço. Boa. Cadê o Rogério? Agora o Rogério deu fuga. Mano, o Rogério parece tão muito ligeiro hoje, mano. Mas vamos lá, vamos bora, continuar. Bora. Eu toco daqui, ó. Tem o Fernandão Friotec perguntando aqui, ó. É, sempre vi suas infras e para suas instalações. É, perdão. Sempre suas infras. Ou você sempre também faz infras para terceiros? Ah, você só faz as instalações das suas infras ou você faz para terceiros? Você tem ali alguma empresa que você faz? Não, é 100% não. LF, Luiz Fernando Gaivota. 100%, algumas vezes, tipo... Você e o Carlos sempre dá uma tocada ali, né? Tem um senhor aqui em São Paulo que trabalha em Santo André que ele pegou Covid e tá zoadão. E aí eu tô atendendo os clientes dele, conforme eu posso também. Mas ele falou, cara, eu vou passar o trabalho para você, eu não quero comissão, nada disso. Mas, assim, trabalhar para uma outra empresa, eu acho que não tenho problema nenhum com isso, mas eu acho que a nossa demanda é grande aqui, graças a Deus eu não tenho o que reclamar, então hoje não trabalho para uma outra empresa, mas também não teria problema nenhum com isso. Eu acho que também é um amadurecimento, né, Gaivota? Por exemplo, eu já saí daqui de São José, já trabalhei com o Dijones, a gente fez algum trabalhinho junto, já, direto eu ajudo o Rofran, o Tida, então, assim, é sempre uma... Cara, é uma troca, né? De repente, a gente precisa de uma força do Fernandão, da FR, do Maresia também. Então, acho que a gente contar em determinados momentos com alguns amigos é sempre uma boa alternativa, ter parceiros, né? Pô, exato. E algumas vezes, tipo, o cara que acabou de estar começando, já tem uma ideia de instalação, mas aí ele pegou uma obra agora, conseguiu cobrar um preço bom, mas ele não tem ideia de como começar. E ele me chamar e falar, pô, meu, consegue fazer um negócio legal? Vamos pegar essa obra em conjunto? Para mim, zero problema também. Show. É isso aí, fazendo mentoria. É. Eu gosto de mentoria ali na obra mesmo. Chegar e falar, cara, ó, nem precisa me ajudar, não. Só ver como que é. Querendo ou não, velho, eu ainda tenho muita dificuldade em ensinar. Parece que não, mas sim. Então, eu prefiro que a pessoa fique prestando atenção ali do jeito que eu faço. Eu acho que é mais prático. Boa. Ó, tem uma pergunta aqui do Regis. O que que você usa para forrar o piso? Pergunta que ele jogou no seu campo aí, fácil. Protepiso, com força, bastante. Legal, cara. E o protepiso é um produto diferenciado que o acabamento, a estética, a forma que fica a apresentação é diferente de um papelão ondulado, é diferente de um plástico bolha. Mano, pode continuar. Só para eu pegar uma foto aqui de um trampo que nós fizemos. Sim, sim. Meu, faz muita diferença. E o que eu tô usando recentemente é tudo piso de madeira. Cara, não deu um chabu. Peraí que eu vou abrir uma foto aqui. Vamos jogar a tela cheia aqui. Eu acho que tá... Ó. Opa. Foi. Dá para ver aí mais ou menos? Dá perfeitamente. Isso aqui é piso de madeira. Mas na hora que eu finalizei esse trampo aqui de forração, eu falei, caralho, que trampo muito louco, velho. É protepiso na cabeça. Porque a apresentação, né? Não falando mal do papelão, o papelão também serve, mas só que quando você entrega uma coisa tudo branquinha, até o cliente olha assim e fala, nossa, velho, que negócio da hora. Então, são pequenos detalhes que para esse cliente pode ser que você já fechou com ele e tal, mas só que ele vai te indicar por esses pequenos detalhezinhos, entendeu? De cuidar da casa dele, de cuidar do conforto dele, entendeu? Ele paga com gosto, né? Exatamente. Boa. Ele então, entende o valor, ele não emprega, depois ele entende o preço pelo valor que você está entregando. Beleza. Tem uma pergunta do Clebão aqui, ó. Mas, Gaivota, você não contrata, a gente estava falando ali dos riscos da obra ali. Você não contrata seguro de risco civil? Alguma obra você já contratou? Na verdade, eu tenho seguro de vida, né? Mas não tenho seguro de risco civil, não.
Que é a responsabilidade civil que chama, tá, gente? Correto, certo, seguro de responsabilidade civil. Ele guarda todo o que acontecer na obra, tanto com os instrumentos, com as pessoas, com os instrumentos, quebrar uma luminária. Só que assim, quanto maior o valor, maior a franquia também. Às vezes a franquia é de R$2.000. Ele pagou R$2.300 na luminária, melhor pagar os R$2.300 na luminária e não ter perdido o bônus do seguro, alguma coisa uma assim. Uma pergunta que eu ia fazer para você, ela é em cima, então, do valor total da obra, né? E, na verdade, assim, vamos lá. Eu tenho para todas as minhas obras. Eu tenho um geral. Eu tenho um seguro de responsabilidade civil para o meu serviço, seja onde for. Então, eu tenho um geral. Que, tanto faz. Eu estou estourando na casa do Gaivota, do Marizia, na do Rogério, na sua. Eu estou coberto pelo mesmo seguro. Ele já sabe quanto que eu faço, a média tal, etc. E pá. Quando eu vou pegar uma obra muito maior, aí eu ainda faço um específico para essa obra. Porque algumas obras, inclusive, falam, ó, você tem que ter uma cobertura de 1,5 milhão. A obra já pede isso daí no memorial descritivo. Então você ainda tem que fazer um específico para aquela. O nosso valor já é um valor bom, né? Porque está no alto padrão, direto. Então eu faço um para todas as obras. Eu pago por ano e não só para obra específica. Algumas obras, sim, exigem que você tenha um seguro dedicado a ela. Boa. Show de bola. Representante ar-condicionado. Né? Pode falar. Oi? Isso é mais no comercial, né? Residencial, cara. Ô, a gente queimou com o Metazil lá uma pia de 9,5 pau. Nossa. Eu paguei só a franquia. Só que, detalhe, pia da lavanderia, tá? 9,5 pau, pia da lavanderia. Gente, na boa, não é caro. Não é caro. Quando eu falo não é caro, eu não pago R$600. Eu não pago R$200 por mês de seguro. Eu não pago R$200 por mês esse seguro. Ah, Rodrigo, pô, 200 pode dinheiro. Mano, uma luminária já pagava o ano inteiro. Você entendeu? Eu não pago R$200 por mês de seguro. E é uma boa cobertura. Então, assim, consulta. Eu não tô aqui pra vender, não vou nem falar quem que é o corretor. Consulta o corretor de seguro, cara. É ele que vai te falar certinho. Um cara que você confia, certo aí. Mano, vale muito a pena. Um papel de parede que o Marizia pagou, já se lascou. Uma máquina que você deu, vacilou e queimou o disjuntor, já era. A gente nunca fura cano, né, em lugar nenhum. Ainda mais quando tem... Geralmente quando tem piso de madeira, papel de parede, né? Tal. O cano que não tem nada a ver de estar passando ali, né? O meu ajudante não fura cano, mas cortar canduíte com uma elétrica feita, ele é especialista. Sai o fogo, o raio laser lá, eu já sei que é ele. Para a obra. Beleza, vamos lá. Representante de ar-condicionado. Quando o cliente compra outro aparelho diferente do que foi planejado ou indicação nossa, como que vocês procedem? Cara, eu particularmente é muito difícil o cliente não comprar o equipamento que a gente, equipamento, a marca, que né? A gente indica. É. Boa. Normalmente, na visita técnica, no orçamento, a gente já faz uma entrevista com o cliente, entende o que ele quer, e ali a gente já faz uma sugestão de equipamento. Novamente, voltando para um trabalho que nós fizemos na semana passada, a gente tinha pensado num highwall de 24 mil BTUs na sala. Aí uma dica de venda, hein? Um highwall de 24 mil BTUs na sala. E aí a construtora, o prédio é feito de bloco estrutural. Não sei se tem isso no Brasil inteiro, mas você literalmente não pode cortar uma parede. Você não pode passar um conduíte ali e colocar uma caixinha 4x2 para colocar uma tomada. Então, você não pode cortar a parede para fazer dreno, para fazer o L da evaporadora. E aí, nesse apartamento, o engenheiro estava lá, porque já tinha ar-condicionado, fizeram um monte de cagada. Então, ele queria que a gente não fizesse a mesma coisa. E a gente ia colocar a evaporadora, estava projetada numa parede, e eu precisava fazer um furo de serra-copo de 65 milímetros ali. Falei, cara, posso fazer um furo de serra-copo aqui? Não pode. Se você quiser fazer a evaporadora aí, você vai ter que passar a tubulação e aí fazer uma caixinha de drywall, colocar a evaporadora na frente e o dreno vai ter que ser por bomba. Falei, beleza. Não vou fazer, porque bombinha de dreno é uma bomba. O cliente não vai fazer manutenção. Quando foi a última vez que você limpou sua caixa d'água da sua casa? Você não vai limpar o seu ar-condicionado, mas vamos lá. Esse é outro ponto. Aí... eu falei, cara, o sistema multi-split, falando grosseiramente, até falando entre Samsung, LG, Fujitsu, Daikin,
cada evaporador high wall, sem contar potência. Se você for colocar num penta, cada evaporador high wall custa R$4.500. Eu tenho um cálculo assim. Cada cassete custa R$6.500. Aí eu falei para o cliente, olha, ao invés de você colocar um high wall aqui, vamos colocar um cassete quatro vias aqui na sala, que daí você vai ter uma distribuição de ar bem melhor. O entreforro que ele ia fazer, ia colocar, dava para colocar o cassete quatro vias. Pô, mas essa máquina é muito mais cara. Falei, é verdade, custa R$2.000 a mais do que o evaporador highwall. Eu falei, pô, aí dói, né? Pois é, mas uma bombinha de dreno de qualidade hoje custa em torno de R$700. E essa bombinha de dreno é uma bomba. Você vai ter problema com ela de ruído, de fazer manutenção. Ou seja, de R$2.000, que é o valor do cassete, colocando uma diferença de R$700 da bomba, esse evaporador já cai o preço para R$1.300. R$1.300 de diferença, onde vai ter uma distribuição de ar melhor no seu ambiente. Você não vai ter esse problema de bombinha, porque o cassete vem com bomba já, e aí já é outra situação. O cliente falou, não, beleza, gostei. Vamos fazer a infraestrutura para um cassete de quatro vias. Então, ali, eu tirei um problema do cliente e tirei um problema para mim. E aí, a estética vai ficar bem melhor também. Acho que ia falar. Além da estética. Boa. Então, uma dica de vendas aí. Quando o cliente vai colocar um high wall e precisa colocar uma bomba, e ele tem entreforro, sugere um cassete. Tá? E faz esse cálculo de preço de bomba. Você vai encontrar bomba mais barata? Vai. Mas é uma bomba, literalmente. Então, uma bomba boa aí custa 700, 800 pau, não é verdade? O Gaivota, nessa questão não foi só os 1.300, né? Ah. Teve a questão de o dreno, que não vai precisar confeccionar, o drywall, que não vai precisar fazer. Então, acabou sendo mais barato. Mais argumentos ainda, que aí a gente vai colocando ali para o cliente, e aí ele, se ele colocar na ponta do lápis, ele vai, é melhor eu pagar R$2.000 a mais no equipamento do que ter todo um valor por trás para fazer uma infraestrutura para colocar esse que é mais barato, esse equipamento mais barato. Então, é argumentos que a gente tem que levar para o cliente. É, boa. E essa visão é o que a gente falou lá no comecinho. A infraestrutura ela não tem uma ciência exata, são muitas variáveis e só quem já sofreu com bomba de dreno sabe. Não importa se você põe no hall, no corredor de acesso, se você passa por cima do banheiro. Cara, o negócio na trepidação, às 2 da manhã, quando o cara não tem barulho de rua, externo, nada, ele vai sentir a vibraçãozinha ali, e vai falar, ele vai te perturbar, e é que nem você falou, você colocou a mão, você é o pai da criança, e vai ser muitos retornos. Ele tá mostrando, queria colocar na Suite Master, num apartamento de luxo, eu falei, de jeito nenhum. Hoje o cara vai gravar 2 horas da manhã, ele vai te mandar 2:05. Hoje eu chego no cliente e falo, cara, você vai pagar no mínimo 800 pau numa bomba de qualidade, você vai colocar 4 evaporadoras, R$3.400 de bomba de dreno, cara, troca para cassete, ou se não, vai dar trabalho cortar a parede? Vai. Vai dar trabalho embutir? Vai. Mas você vai fazer uma vez só. Agora, não quero ter trabalho de cortar a parede, vou colocar bombinha. Eu prefiro não fazer. Boa. Beleza, tem um perguntando aqui do André Augusto. O que vocês acham dessa nova infra de multicamadas que as construtoras estão entregando? Já pegou alguma, Gaivota? Não. Aqui em São Paulo, graças a Deus, não. Esse multicamada, ele é polietileno misturado com alumínio, né? Uma camada de polietileno, uma de alumínio e tal. E, cara, é um tiro no pé. Infelizmente, eu não indico, eu não faço... E eu não faço instalação, pode dar garantia, pode for o que for. Hoje é cobre, velhão. Não faço. E não é homologado pelos fabricantes, né, Gaivota? Pois é, então. Aí, novamente, aí você vai pegar... Não tem nada contra com quem faz. Mas aí eu vou fazer um apartamento aqui que o cara vai gastar R$30.000 de equipamento e vai colocar numa infra dessa, o equipamento não vai rodar. E quem é o pai da criança? É eu, é o Rodrigo, é o Maresia, é quem fez a instalação desse equipamento. Não vale a pena. Rogério Ferreira, manda no meu Instagram, porque o e-mail que chega lá para vocês, eu acho que é Rodrigo Men VRF, Angélica que envia, eu não sei qual que é, da planilha, eu atravessei total aqui, né? Desculpa. Falou que não recebeu, já mandou.
Manda no meu Instagram, todo mundo recebeu. Essa semana eu mandei mais umas 10 também. Já foram quase 400 pessoas que a gente enviou a planilha. Tá? Todo mundo recebeu. Então manda no meu Instagram que a gente acha lá. Ó o Ribeiro, palhação. Aí vem aqui, coach. Sou coach. Não vou completar a frase, mas sou. Coach meu ovo. Ele completou a frase, ele pode, a gente não. Eu não sou do programa, eu sou convidado. Coach é meu ovo. Eu defendo, coach é professor, gente. Só isso, treinador, professor. Bom, mais uma pergunta aqui do representante. Gaivota, e se a infra? É até uma pergunta legal. Se ela é para o VRF e o cliente quer instalar o multi. E vamos no. Ao contrário, de repente a infra foi partindo. Normalmente acontece mais ao contrário. É, exatamente. Normalmente a entregou uma infra de VRF e o cliente quer instalar o multi, porque a diferença de preço de equipamento é muito grande. Então aí entra uma situação. Se caso existe a infra para multi e o cara quer colocar sistema VRF, ele até consegue colocar um header ali na unidade externa. Se tiver eletroduto na parte elétrica para trocar o cabo, depende, né? Se quebra for um tudo. Samsung... Só Oi? Rapidinho. Só quebrar. Quebra e troca a porra toda, né? É melhor. Não. Como chama aquele condomínio na Lapa? Você fez um monte de apartamento lá com multi. Eu fiz com VRF, cara. Que a infra vinha com elastomérico já. Martese. A infra lá vinha com elastomérico, não era? Sim, no Martese, teve no Meritedo. Regacei de instalar VRF da Samsung lá com header. Ou header, como queiram chamar. Com header. Mas muito. Eu passava só o cabo, conseguia achar uma linha, passamos um caminho alternativo. Quebrava muito pouco, mesmo porque assim, a maioria eles colocaram cassete. Então, meu, já tinha que subir mesmo e aí já passava. Colocar o header. Mano, resolve o BO. Mas eu já peguei também de infra de multi, ai meu Deus do céu, de VRF instalada, e aí o cara queria alterar a infra por causa do preço das máquinas. Você já pegou isso também? Já. Sim, de cliente que normalmente tem infra de VRF e quer trocar para multi? A pergunta foi essa daí. É raro. Já peguei, mas eu convenci e mostrei que não era vantagem. Eu vou ser bem sincero, dificilmente... cliente entra em contato comigo quando já tem a infra toda pronta. Não é muito comum. Normalmente o cliente ele quer fazer a infra e quer fazer a instalação do ar. Mas eu não vejo problema de colocar um header ali, mas eu não. Eu evito pegar a infra pronta. Evito mesmo. Boa, boa. Felipe Gaivota, e como você faz para alinhar os valores, já que seu trabalho envolve pintor, gesseiro, ele deve estar falando daquela que você entrega o pacotão completo. Porque isso vai além da nossa instalação. Então, você tem seus parceiros, né? Já tem mais ou menos a média de preço deles ali. Novamente, o mercado de São Paulo tem preço diferenciado. Pode ser que eu esteja cobrando mais barato, pode ser que eu esteja cobrando mais caro. Mas, assim, aqui em São Paulo, entre infraestrutura e instalação de equipamento, R$2.500 por ponto de evaporadora. Nossa, é muita grana. Não é muita grana. O custo é muito alto. Então, se o cara vai fazer a instalação de um penta, independente da potência da evaporadora, com um prédio novo, que eu vou fazer a infra primeiro e depois vou fazer a instalação do equipamento, o cliente gasta em torno de R$12.500 entre material e mão de obra. Toda a solução, a única coisa que ele vai comprar é o equipamento, o resto a gente vai entregar tudo. Isso é caro. Não acha que você vai colocar R$8.000 no bolso aí, porque não vai. Agora, quando o cliente vai fazer a instalação com ele morando, esse valor pode chegar a dobrar, mas aí a gente chega em torno de R$3.500 por ponto de evaporadora. É muita grana? É, mas a gente gasta muito dinheiro. Pensa em comprar lona plástica, fita crepe, protepiso. Vocês acham que eu sou patrocinado, que eu não pago protepiso? Eu pago sim, e não é barato. Então, tudo isso a gente tem que pôr na ponta do lápis, e é muita grana só para fazer forração de apartamento. A gente gasta mais de R$1.500 só para forrar apartamento. Eu acho que isso deve até acontecer com você, Maresia. Muitas vezes a gente faz lá o apartamento do pai, da mãe, sei lá, e de repente os filhos vão para a capital, e aí eles te ligam, Bessa, faz um orçamento aqui para mim, que os caras aqui estão me esfolando, que não sei o quê. A gente vai fazer orçamento para eles na capital, de repente...
tenta não fazer a visita técnica, mas quando você tem que ir lá, e a gente sente muito disso, porque um estacionamento em qualquer lugar que você parar é 30, 40 pau, a diária uns 80, marmita de 15? Você não acha, você tá brincando? Não, é, até acha. É aquele marmitão assim, que é tipo isso aqui de arroz, aí vem isso aqui de feijão, e cara tem do um ovo ali com linguiça. Não, não fecha nem o buraco do dente do ajudante do martelete. Você tá louco? Cara, mas acontece dessa com a gente, porque assim, a gente tem um Marquinhos que atende São Paulo, né? Sim. E hoje mesmo, um cliente ligou pra gente pra fazer um atendimento no Morumbi de uma adega. E eu tava enrolado, não conseguia ir. Falei pro cliente, falou: hoje eu não consigo te atender. O Marcos vai estar na Riviera amanhã. Eu falei, eu só consigo te atender quinta-feira. Não, pelo amor de Deus, não tem condições. Você não consegue, você vir. Falei, hoje não dá, hoje eu não consigo. Aí conversei com o Marquinhos falou, eu consigo atender ele amanhã, se ele conseguir autorizar, às 17 horas. Aí liguei para o cliente falou, não, pode vir então que eu espero. Mas assim, o preço é o preço que a gente cobra em São Paulo, que né, o Gaivota tem o preço dele em São Paulo, nós temos o preço de Paulínia e temos o preço de São Paulo. São preços diferentes. Boa. É mais porque o seu custo até vir aqui para São Paulo... Deslocamento. É isso. É, porque o Maresia sabe que ele é o homem das adegas, então ele só vai atender só os pobres coitados que tem um capim maior. Aqui, o Renatão já é sócio aqui do Fala Refrigerista, manda um abraço para ele. Gaivota, como é que faz para identificar algum obstáculo? Muito bom, ele tem premonição antes de passar a maquita, ele faz uma oração e identifica assim, ó. Ah, aqui não. Aqui em São Paulo, as infras, os prédios novos, a construção é tudo muito parecida. Você pega as maiores construtoras, é tudo muito parecido. Hoje não tem mais tubo embutido na parede, tubo embutido na laje. É tudo por fora, por cima de forro. Mas algumas vezes acontece da gente fazer uma cagadinha aí, de ter tubulação de gás passando pelo chão. É difícil, mas pode acontecer. Esses dias, já faz um tempo, acho que mais de um ano, a gente fez um apartamento, a gente furou quatro tubos de água dentro do apartamento. Eu acho que eu gastei uns R$200 de luva de correr dentro do apartamento, quatro. Mas era por quê? Porque a gente está tão habituado com a infraestrutura de prédio novo, que daí eu fui tacando martelete, tacando... maquita, e aí a gente foi cortando uns tubos lá. Mas normalmente é ir na moralzinha, ter ferramenta específica. Não vou mentir, eu tenho um analisador desse daí, eu nunca usei. Ó, em freiro... Você pega o cara no pulo, que nem ó, a gente tem na FR também, né? Tem os scanners de parede. E aí eles têm igualzinho o Maresia. Mostra de novo, Maresia. Não precisa nem abrir, só levanta. Ele nunca usou essa. Isso daí ele usou. Sabe por quê? Meu, tá mais limpo que a camisa dele. Olha a bolsinha, até brilha. Isso daí nunca foi pra obra, Rogério. Ele só testou na Maresia. Nunca foi pra obra. Eu comprei dois que meu irmão queria porque queria, mas usou três vezes, cara. Eu acho que lá em 2014, eu acho que eu paguei R$2.000 no scanner da Milwaukee. Eu tenho ele até hoje. Não faço ideia de onde tá. Usei umas 3-4 vezes. É o tipo de ferramenta que vai pessoal... no tato, né, Gaivota? Vai? Vai no tato mesmo e. É, Bessa, a gente. A tecnologia tem, tá vendo, Bessa? Tá vendo? Pois Renato? É. Você é que na hora que você dois pau da bola. Na hora que você. Vai na moralzinha, fazendo furinha ali, quebrando, porque... mas não vai. Vai no cheiro mesmo. Boa. Tem aqui uma pergunta do Jafter. Acompanho você, Gaivota, há tempos pelo YouTube e pelo Instagram. Queria saber se é correto pressurizar o equipamento com 600 PSI, que foi o que você já comentou, e ele faz uma pergunta se isso não corre o risco de migrar nitrogênio para a unidade condensadora. Vamos usar um exemplo LG, Samsung, eles recomendam que não ultrapasse 24 horas de pressurização a 600 PSI. Por quê? Aí sim pode migrar o nitrogênio ali. Eu acho difícil, mas o fabricante pede para não ultrapassar essas 24 horas de teste de estanqueidade, que é para exatamente... Imagina ali, a unidade externa está com 250 PSI.
e no, na outra, do outro lado, 600 PSI. E tem uma borrachinha travando essa diferença aqui. O fabricante pede para não ultrapassar 24 horas. Eu nunca ultrapassei 24 horas acima de 600 PSI. E eu também não recomendo. Tipo, a gente deixou uma infra de um VRF pressurizado com 700 PSI, mas só infra. Os equipamentos não estavam interligados. Até porque o diâmetro de tubulação e parede de tubulação das unidades internas são bem menores do que as paredes de tubo de infraestrutura que a gente passa. Então, eu não acho interessante deixar mais do que 24 horas mesmo. Você tem mais alguma outra recomendação, Rodrigão? Você que faz muito mais... Cara, não, é isso daí mesmo. Assim, a gente pressuriza 600 PSI, na grande maioria das vezes até um pouco menos, ali por volta de 400, para teste de estanqueidade pós-solda, ou na prévia. A gente bota para torar, mas é isso, é 24 horas, o equipamento ele tem, a válvula dele tem que segurar essas 24 horas. Na verdade, tem até mais uma folga, mas não abusa, né? Tem mais uma folga de segurança. Mas aí você falou perfeitamente, cara, não tem o que completar, não. Você pega no manual, tá lá, passa 24 horas para não danificar válvulas e tal. Tem isso daí. Se vê que vai ultrapassar as 24 horas, ah, vou deixar 3 meses, 4 meses, deixa 200 PSI. De verdade, quem deixa um equipamento conectado, pressurizado 3 meses? Você deixar uma infra 3 meses pressurizada, porque você fez, vai voltar lá atrás, mas você colocou equipamento, dificilmente você vai demorar 3 meses para startar. Eu lembro de um fabricante que ele estava reclamando que ficou uns 3 meses pressurizado. Aí o que acontece? Pressurizaram, 600 PSI. Aí chegou 3 dias depois, estava mais baixa a pressão. Pressurizaram de novo. Aí chegou depois de novo, pressurizaram de novo. Mas na verdade estava migrando para a unidade externa. Eu nunca vi isso. Mas pode acontecer. Boa. Você já viu? Já ouvi a mesma história. Você também já... Você sabe até de quem eu tô falando, né, meu parceiro? Então... Oi? Alô? Mãe? Antes de fazer aí o procedimento de pressurização, sigam aí o manual do fabricante do equipamento que você está trabalhando aí. Boa. É isso. Ó, Leonardo, manda um abraço para ele aqui. Já pegaram infra com alumínio? Pera aí. Manda o pai do filho de Santa Maria. Peguei um apartamento na semana passada que era tudo alumínio, a gente arrancou tudo e passou tudo de cobre. Semana passada. Graças a Deus, ou graças a Deus da refrigeração, pelo menos aqui em São Paulo capital, as construtoras aboliram, tiraram alumínio. Dificilmente a gente pega. Esse apartamento tem mais de 10 anos e tinha essa infra de alumínio, mas na verdade quem passou essa infra foi um instalador, então não sei o que rolou ali, mas aqui em São Paulo é bem difícil. Boa. Bem difícil. Beleza, é isso aí, a recomendação é essa, a gente encontrar em obra retirar, mas a gente sempre encontra, pelo menos aqui no interior, tem bastante, e multicamada também. O Marlon, ele quer operar milagres, como é que você, Gaivota, você consegue ter uma boa equipe? Me pergunta pra mim também, velho, quer dizer, eu pergunto pra ti também, e vou perguntar pro Rodrigo também. Cara, é o seguinte, quer ter uma boa equipe, ensina sem medo, ensina para ele ser o seu concorrente. E se um dia ele quiser ser seu concorrente, deixa ele ser seu concorrente. Deixa ele quebrar a cara e aí ele volta para você, como já aconteceu, ou ele vai virar seu concorrente de boa mesmo e depois vocês vão fazer parcerias. Vocês podem fazer trabalhos em conjuntos e tal, mas ensina o cara, paga bem, que a chance de você ter o cara ali para sempre é grande. Eu não sei se o Rodrigo concorda comigo aí também. Onde eu assino? Oi? Onde eu assino? É o que você falou, meu irmão. Não fique com medo de ensinar o cara e ele ser seu concorrente. Ao contrário, ensina o cara para ele ser seu concorrente. Quando você fizer isso, você pode ter certeza que você vai ter uma equipe muito boa. Show, beleza. E aqui a refrigeração na prática é muito interessante. No meu segmento, ele é do frio alimentar, tem as mesmas dores, dificuldades. Ele deve estar falando de fazer as instalações. Pessoal do frio alimentar tem todo uns paranauê também para fazer as infraestruturas de
de balcão refrigerado, supermercado, cara, eu acho que tem complicadores até maiores que os nossos, né, Maresia? A gente tava na Danfoss essa semana aí. Tem, cara. Gurgel, o Amaral Gurgel sempre comenta pra gente das dificuldades da infraestrutura em... Tem, cara, porque você precisa saber posicionar algumas válvulas, você precisa saber aonde vai colocar uma solenoide, a posição de uma válvula X, a pressurização, uma tubulação de 3 e 1 oitavo, aí você tem que pressurizar, a abrasagem tem que ser com nitrogênio passante, e os tanques são os mesmos, cara, não muda, não muda nada. Vou mandar um abraço aí pro veinho aí, né, o seu Marcel, que tava com a gente lá na Danfoss também. Boa, um abraço para ele aí. É, e o frio alimentar tem que saber aonde passar a infra também, né? Não é em qualquer lugar. O frio alimentar tem que saber aonde passar a infra também, não é em qualquer lugar. Não é qualquer lugar. Mais cuidado que o ar-condicionado. É, a gente fala no ar-condicionado que a gente trabalha ali com temperaturas positivas. No frio alimentar é menos 20, menos 30. Então são dificuldades ainda maiores. Mas é a gente trazer alguém da refrigeração para trocar essa ideia aí, é bem legal. Boa. Aqui tem uma pergunta. Oi? Papai Gurgel? É, não, magnânimo. Você pode chamar ele. já tá agendado. É que você não sabe. A gente não gosta de contar muita data, mas já tá agendado com o Papai Gurgel. Com magnânimo. O GR aqui perguntando se o Protepis é reutilizável. É sim, você pode reutilizar ele. Eu reutilizo bastante aqui. Não tem crise, não. Você usa, enrola de novo, leva para outra obra. Vai depender de você aí. Ah. Do resfriar aqui, Gaivota, o Protepiso entra no orçamento para o cliente? Você coloca ele como insumo? Sim, coloco ele como insumo. Eu vou tentar abrir um orçamento aqui com o cliente morando, para vocês terem uma ideia, mas entra o valor de Protepiso. Bom, já basta. Se você entrar nos nossos canais hoje, rapaz, você vai ver lá um vídeo do Protepiso. O Francisco da IPEX, ele chama o Protepiso de ferramenta. Uhum. Ele considera uma ferramenta. E a primeira vez que eu utilizei Protepiso era para proteger a janela, porque a gente passou no condomínio, que a gente passou infra, muita unidade, muita condensadora, muita unidade externa para o lado de fora e riscava a janela, porque era bem apertada a janela. Então, cara, a gente começou a usar Protepiso para proteger a janela, olha isso. E, cara, depois apaixonar. Aí o Fernando gostou, colocou na parede, ó, vou furar aqui, ó, meu, para não estragar parede e tal. A última utilização do Protepiso foi no piso. Mas vê lá no vídeo, em todos os nossos canais do Fala Refrigerista, tem, em todos os canais a gente postou essa semana um vídeo do Protepiso. Coincidências. Ô, Rodrigo, deixa eu mandar um abraço aqui pro Fernando Friotec, falou que a gente não mandou um abraço para ele. Aproveitar, mandar um abraço. Que tava aí é outro, hein? Mandar um abraço pro Magno da Invista Quilha, que tá com a gente aqui. Recuperação para a mãe do Magno, que não pôde estar com a gente na Danfoss, que teve um procedimento cirúrgico. Um grande abraço para você. E eu deixo mandar um abraço, porque passou lá, o Rodrigo falou todo o nome e não falou o nome da minha especial, né? Da minha Denise. Ela falou, pô, o Rodrigo esqueceu de mim. Grande beijo. Foi mal, Denise. Boa noite, Denise, senhora Denise. Boa noite. Não, ela merece, cara, ela merece toda a atenção. Ah, aproveitando, já que é para vocês se dar bem, vamos mandar um beijo, um abraço para o Marinão, que é nossa, agora, graças a Deus, é nossa secretária. A gente vai, entra em contato com ela, Marinão, que é a esposa, mulher, esposa, namorada, tinha aí, né? Aqui do lado, firme e forte escutando vocês. Ó, a mulher, a dona dos gatos aí. Mandar um alôzinho para ela que sempre nos acompanha aí. E tem uma pergunta, a última perguntinha aqui do Alex, a LX, nosso parceiro, lei dos amigos da LFBR lá atrás. Gaivota, em relação à responsabilidade técnica sobre as tuas obras, você mesmo assina ou você tem um engenheiro responsável? Não, tem um engenheiro responsável, inclusive é um engenheiro parceiro, o Marcelo Santos. Ele é de Taubaté, não é Taubaté, ele é de Sorocaba. Sorocaba. Sorocaba, verdade, desculpa. Cara, gente finíssima. Ele tava aí. Ele tava aí até quase agora, e o cara dá muita atenção na obra. Cara, assim que eu recomendo fortemente, Marcelo Santos, quem não tem o contato dele, é um cara muito... O Marcelão, ele é quase o sexto membro oculto aqui do Fala Refrigerista. Ele já conversou muito sobre PMOC. Eu brinco com ele que ele é o engenheiro das estrelas. Ele assina pro Gaivota, de Jones, para mim, faz alguma coisa com o Rofran. Quem mais? Bessa. Ele atende muita gente aqui. É.
Mas é um negócio, o cara, ele tem uma didática, ele conversa muito bem, explica muito bem, e fora que é uma pessoa sensacional, cara. Um caboclo, gente boa demais. Então a gente tem ele como parceiro, e ele tem um trabalho com... A gente vai trazer ele aqui, né, Rogério? Falar sobre PMOC, sobre todo um trabalho. Ó, calma. Vai ser sensacional. Fechou. Ô Gaivota, cara, a gente fica muito feliz quando você tá aqui com a gente. A audiência explodida aqui, né? Como o Job fala, a gente ganhou da novela Pantanal, a gente está muito feliz. Os caras deixaram de assistir novela Pantanal para estar um pouquinho com a gente aqui. E, cara, pode falar. Vou responder a última pergunta aqui do nosso amigo, rapidão, desculpa, tá? Mas, ó, do Denis Art. Boa noite. Vocês passam a infra de highwall simples com isolamento elastomérico? Cara, existe uma, aquela coisa, isolamento elastomérico é muito melhor e tal. Hoje, o isolamento de qualidade, de polietileno, o que é um isolamento de qualidade? Não falar só EPEX, Armacel, pode ficar despreocupado que você vai conseguir fazer uma instalação de qualidade com o isolamento de polietileno, tá? Até linha comercial, sistema multi-split, teto, cassete e highwall, pode fazer 50 metros de tubulação com polietileno que resolve perfeitamente. Até porque o custo do elastomérico é muito maior e, sinceramente, o polietileno vai ter a mesma eficiência energética. Eu não sei se você concorda comigo, Rodrigo. Em partes, vamos lá. Em breve, a gente já vê no VRV Home, ele já autoriza o polietileno. Porém, são pequenas linhas, tem limitações de linha. Tá. Antigamente, eu pegava uns tempos atrás, não no tempo do Maresia, já mais recentes. Você pegava o Mi, que é o coeficiente lá de performance, vamos dizer assim, você pegava um polietileno, era de 4, 5, 6 mil mi. Um elastomérico, 8, 9 mil mi. Hoje, você pega o polietileno, o inverter, cara, já é 12 mil mi o polietileno. O polietileno. Produto o elastomérico evoluído. Da Incel dá 15 mil. É muita coisa. Mas onde vai... E tá assim, em breve, eu tenho certeza que a gente vai ver os fabricantes autorizando o polietileno VRF, mas com muita ressalva. E prestem muita atenção no que eu vou falar agora. Não é só o Mi e a distância. É a umidade no ambiente que vai exigir que tenha uma parede, uma espessura maior. Como que é? Vapor de... Não sei o que, eu esqueci o nome. É o vapor mesmo, a barreira de vapor. De coluna. Não é só a barreira de vapor, porque tem o isolotal. Então, assim, o elastomérico, por exemplo, a gente tem de 10, 13, 15, 19, 25 e o céu é o limite. O VRF, geral, de 13 a 19 milímetros é o mais usado. Litoral, 25, tá? Em geral. E no polietileno, você não consegue fabricar essas paredes maiores. É de 6 a 9 milímetros, em geral, 10 milímetros. Então, em alguns locais, principalmente de umidade maior, aí, tecnicamente, cara, a EPEX vai falar melhor. Mas isso vai ser ainda um limitador. Então, você não vai conseguir, em toda obra de VRF, utilizar o polietileno por causa da espessura da parede. Mas para os minis, que são até 150 metros, e alguns locais, você, eu tenho quase certeza que vai ser autorizado utilizar, por exemplo, Tubex Inverter. Né? Até porque a coragem do primeiro fabricante pôr na reta, né? Como o Rodrigão estava falando, o polietileno, ele evoluiu muito com o tempo. E evoluiu em pouco tempo. Coisa de 5 anos para cá, os fabricantes estão procurando cada vez mais melhorar o produto, melhorar a matéria-prima. E a EPEX, todos sabem que teve um incêndio ali, mas eles já estavam desenvolvendo o polietileno para sistema VRF e VRV. Mas aí... Na verdade, estava desenvolvendo, não. Desenvolveu o produto, mas aí o que, que eles fazem? Pega esse produto, entrega para o fabricante ver se pode ser utilizado no produto ou não. A gente sabe que pode, eles já sabiam que podiam, mas não adianta desenvolver um produto sendo que o fabricante não aceita a instalação dele. Mas funciona, viu? Pode ficar sossegado que se você fizer... É aqui o problema. Aqui. A espessura da parede, tá vendo, gente? Então, tem essa limitação, tudo EPEX aqui em casa. A limitação é isso daqui que vai fazer a diferença. Essa espessura aqui, tá? Ó. A parede. A isolação é igual, aqui, ó, 1/4, mas a parede que vai fazer a diferença.
Porque, cara, a eficiência aumentou muito. Triplicou. A gente está falando, sei lá, de 8 anos, triplicou. Ó, Michael, isso aqui que eu tinha falado para fazer lá. Trouxe o DFR lá, o meu. E é assim, então vai, você vai ver muito, certeza, certeza, sem medo de errar, que você vai ver. Mas com ressalvas, vai ter que ter, não pode chegar qualquer obra, colocar, que vai dar ruim. É isso aí. Então, eu particularmente faço instalação aqui de highwall de 9.000 BTUs até teto de 60.000 BTUs com polietileno, 50 metros de linha, e não tem problema nenhum. Não tem por que usar elastomérico. Não tem por que usar elastomérico no split. Ô Gaivota, e você agora está fazendo esse trabalho com a Samsung, e você está com uma pegada forte aí. A gente tem... vou colocar na tela aqui, que eu sei que você não vai estar vai tá com essas datas na cabeça, mas a gente vai estar tá Cuiabá dia 28, né? Na terça-feira, é isso? Quinta-feira agora em Cuiabá. São dois treinamentos, todas as praças são dois treinamentos, tá? Começa de manhã das 9 ao meio-dia, sistema VRF, DVM, Samsung, toda a parte de instalação, aplicação, automação, treinamento mais voltado para instaladores de sistema VRF. E depois, no final do dia, das 17 até as 21 horas, a gente vai falar de sistema 1 para 1, highwall, e também sistema multisplit. Lá vai ter uma unidade externa com três unidades internas interligadas, um cassete de uma via e dois highwalls, 25 metros de linha por evaporadora. Então a gente vai fazer todos os procedimentos: interligação, adição de interligação, pressurização, vácuo, adição de fluido refrigerante e depois recolhimento desse fluido refrigerante e endereçamento desses equipamentos, tudo na prática. Fechado. Então, confirmando, Recife é dia 4 de agosto, na quarta-feira, é isso? Dia 4, Fortaleza, a data ainda não está confirmada. Talvez antecipe para o dia 9, né? Você comentou. Talvez antecipe para o dia 9, exatamente, e as outras praças continuam essa mesma Porto Alegre, data. Porto Alegre, dia 1. Altera para o dia 9. Beleza, Porto Alegre, dia 1, São Paulo, dia 14. Ó, Marisel, vamos lá para São Paulo, dia 14. São Paulo, dia 15. Ah, tá. Curitiba 22, é isso? Ribeirão, exato. Ribeirão, dia 6 de outubro, Belo Horizonte, dia 20 de outubro, e Rio de Janeiro, fechando, dia 26 de outubro. Talvez só nessa de São Paulo que não dê para ter os equipamentos interligados ali, porque vai ser dentro da Samsung, no prédio da Samsung. Então, ali, vocês não têm ideia de como é chato entrar ali com o equipamento, tem todo um sistema de segurança, né? Até que o PIB do Brasil está mais ou menos ali naquele prédio ali que está cheio de coreano, que é Hyundai, Samsung, está todo mundo junto ali. Então é bem rigoroso. Aquelas ali, três quadras ali. Ali vocês não estão ligados, velho. Pelo menos metade do PIB de São Paulo está ali, em três quadras. Legal, então aquela mesma pegada que você sempre trabalhou nas palestras ali, vai ter instalação ao vivo... O material no chão, vácuo... Ferramenta, então, galera, tiver dúvida de ferramenta, de isolamento. Bom. O pessoal da Masterco vai estar lá, vai ter sorteio de um Spartan em todas as praças, vai sortear um Spartan. Conversei com o ZL de Leon e ele disponibilizou uma válvula ZL para fazer um sorteio em cada praça também. Então vai ser um negócio... Não vão só pelo sorteio, eu sei que o pessoal não vai pelo sorteio, mas sim porque estão com sede de conhecimento, quer fazer um trabalho diferenciado. O cara tá trabalhando no equipamento um para um, no highwall, tá se matando ali. Eu sei que é difícil a gente cobrar mais caro numa instalação de um equipamento um para um. Então a gente precisa ir para uma linha comercial, para um teto, para um cassete, para um multisplit. E quando a gente quer passar para um sistema maior, aí a gente vai falar de equipamentos mais caros. Então a gente precisa fazer um trabalho de qualidade. Não que não precisa no equipamento um para um. No equipamento residencial, no highwall, precisa fazer em todos, mas aí a gente está falando de valores agregados muito altos nesses equipamentos, então a gente tem que tomar mais cuidado. Novamente, qualquer defeito que você acaba colocando em um aparelho de ar-condicionado multisplit, a gente está falando em R$30.000 de equipamento, é diferente de um highwallzinho que é R$2.000. Ah, deu pau lá, beleza, você vai lá e troca. O split não é assim. E se você pretende ir para um sistema VRF, aí o buraco é mais doido ainda. Então, a gente precisa... Etapas.
Começa ali no raiol, beleza. Pô, comprei minha bomba de vácuo, tô feliz pra caramba, comprei meu vacuômetro, tal. Beleza, não, quero ir para um equipamento maior. Pô, então agora eu vou precisar de um cilindro de nitrogênio, do BTU para o HP, exatamente. Exatamente, do BTU para o HP. Show, pô, pessoal. Vai na moral, vai sem pressa. Instala split, quando você estiver instalando split muito bem, vai para o multi. Quando você tiver craque no multi split, aí você pensa no VRF, mano. Não atravessa estágio. A gente estava conversando ali um pouco antes no Instagram. Tipo, eu não curto muito fazer a instalação de sistema VRF. Sou bem claro, não gosto muito. Eu ganho muito mais dinheiro fazendo instalação de multi-split do que fazendo instalação de VRF. Se colocar... Olha lá, tá vendo? Maresias está concordando comigo. Eu ganho mais dinheiro fazendo a instalação de sistema multi-split. Eu tenho menos trabalho fazendo a instalação de sistema... E mais rápido. Muito mais rápido, exatamente. Às vezes eu gasto mais com material fazendo a instalação do sistema multi-split, mas é muito mais barato porque é muito mais rápido. Ou se, um jogo rápido aqui. Enquanto eu levo 5 dias para fazer a infra, vai, 4 dias para fazer a infra de um VRF de 5 pontos, eu levo 1 dia para fazer a infra de um multi-split, no máximo 2. Então, em 2 dias eu consigo fazer a infra para 10 evaporadoras em um sistema multi-split, e em 4 dias eu faço a infra para 5 evaporadores num sistema VRF. Então, hoje, para mim, é mais barato fazer sistema multi-split. Cuidado, às vezes as pessoas ficam, eu quero ir para o VRF, VRF, VRF. Beleza, legal, mas tem que ver se vale a pena. E os custos das ferramentas são muito maiores, tá? Novamente. A gente precisa terminar, eu sei. Mas aquele exemplo do cliente que o Gaivota está aqui, que ele perdeu a obra. O cara fechou o VRF. O projeto era de splits. Quando eu peguei o projeto, ar-condicionado não era a minha parte. A minha parte era a renovação de ar. Eu olhei e falei, nossa, olha, redondinho para VRF, meu irmão. Vai ser até mais barato. E fato, o cara fechou mais barato a obra com o VRF do que com o split unitário. Foi. Só que um grande ponto que o cliente nos passou. Ele tinha pressa. Ele tinha... datas e não vai cumprir com o VRF. Se o cara fizer adequadamente, solda de nitrogênio, tal certinho, ele não vai cumprir o prazo. Não tem como. Exatamente. Foi então, por tem isso, prós e contras. E, ó, e é outra. Mais barato que split, hein? Uhum. Aí tem os prós e contras, né? Tanto é que eu tinha passado o sistema multi-split, porque multi-split é o seguinte, você desenrolou a tubulação, passou, pressurizou, fez vácuo, adição de fluido, rodou, tchau, beijo, um abraço, fica com Deus. Sistema VRF é outra situação de fazer rodar todo um projeto, aí você tem que calcular os refinetes, e aí você tem que prestar atenção se vai estar retinho, se vai estar bonitinho. Cara, não é uma coisa tão simples, então... Estudem muito o sistema VRF, estudem muito o sistema multi-split para depois partir para esses sistemas maiores. No VRF eu gosto da corretiva. Oh, como é bom! O pessoal do Gomares ia fazer VRF, mas ele fala, cara, eu trabalho 80 anos com split e não tem problema. Então, tá bom. O pessoal está perguntando do link para se inscrever nos treinamentos aí da Samsung, a gente colocou nos comentários, é só você clicar, fazer a sua inscrição com a data direitinho da praça que você está trabalhando. O Miai pediu para a gente dar um recadinho que vai ter neste sábado, Clima Rio Samsung, lá na Olaria. Vai ter o evento nesse sábado. Exato, desculpa, pessoal, é verdade. Na sábado agora vai ter o evento Clima Rio Samsung, climatiza. A gente vai fazer a instalação de um Wind Free 9000 BTUs lá na hora também, com todos os procedimentos. Vai ter um sorteio de um Spartan 4 vias lá também, e vai ser na Olaria Penha, na matriz da Clima Rio, e não precisa se inscrever nada, é só chegar, velhão. Vai ter lá um churrascão. Jobzão vai estar lá também, falando da Chemours, então vai ser um evento bem legal. Boa, show de bola. Beleza, Gaivotão. Cara, brigadão mais uma vez, você sempre pronto aí para estar junto com a gente aqui. A gente também, precisando aqui do Fala Refrigerista, para dar um recado, para algum projeto, conta com a gente, mesmo que você não queira passar ou não consiga participar na tela, mas manda para a gente compartilhar. Você tem cadeira cativa aqui no programa, cara. Cara, eu que agradeço o espaço, agradeço a atenção de vocês, 8, 9, 10... 3 horas de live, e eu acho que se deixasse, ia mais 3 horas facilmente aqui. Então, pessoal, novamente, como eu falei lá no começo, muito obrigado por
pela coisa que vocês têm de maior valor, que é o tempo de vocês, tanto de todos que estão aqui na tela, quanto de todos que estão assistindo. Cara, o pessoal está aqui desde o começo, velho. Então, assim, é isso que move a gente a querer levar cada vez mais informação, querer estudar mais, porque vocês estão juntos com a gente o tempo inteiro e, como o nosso amigo Job fala, é construindo pontes e vocês dão esse fôlego para nós. Obrigadão, cara. Você pode ficar aqui na tela, a gente vai mandar um abraço aqui para os nossos apoiadores, AirShield, para o Fabião, para a Dona Val, para o seu Assis, para os nossos parceiros aqui, o pessoal da Apex, a Jussi, o Edson, todo mundo lá. A gente fez aquela campanha ali, Força Apex, e a gente, se Deus quiser, ela vai vir uma empresa mais forte ainda. Estão se organizando já, então... Sim. O pessoal lá não perde tempo não, velhão. Com certeza. E o nosso... e eu também, nossos parceiros da Eurgin, mandar um abraço pro Rodrigão, Marcelo, Ana, todo mundo que sempre nos apoia aqui. A gente deixar aqui um beijo para todos, uma semana abençoada. Precisando da gente, chama a gente no direct. O pessoal cobrou aqui referente aos envios de sorteios. Tá indo, a gente teve um atrasinho, mas tá chegando. Quem precisou da planilha foi o que o Man falou. Chama a gente lá no Instagram, que a gente faz o reenvio para vocês aí. Qualquer coisa, só a gente chamar. Foram muitas perguntas, a gente pede desculpa à galera aqui que a gente não conseguiu responder todos, mas com certeza foi um bate-papo muito legal. Tem um ótimo projetista que é o Man, o executor aqui em cima, o Maresia que não faz nada, e eu que furo o cano e corto o canduíte, o Rogério também. Aqui. É uma seleção boa. Muito obrigado, e quando quiserem falar mentira aí, é só me chamarem, beleza? Beleza. Um abraço, tchau. Boa semana para todos. Fechou. Para mim tá aberto.